Oi meu amigo e minha amiga do futebol, seja <laughs> seja bem-vinda mais um pode pode Começando a sua semaninha bem daquele jeito, A bem... última do ano, muito A última joga. do ano, a última semana de podcast aqui nesse Cê canal. É louco? Então vai chegar. Sexta-feira eu vou estar com a moto aqui dentro ligada, dando tchau pro convidado. Gostou, irmão? <laughs> e vamos. Amaresias. Você vai vai qualquer canto. É. Então você já pega a pipoca aí, ou o seu almocinho, vem com nós que hoje é dois episódios, né, Igão? Isso. E eu fico Tá com... bem? Tô ótimo. Oh, antes de, de falar qualquer coisa, você tá vivendo, hein? Por quê? Vi notícias aí que no mesmo dia eu não ia deixar esse isso aqui escapar, né? Porque todo mundo dá essas notícias, eu não vou dar no meu portal. Então o dá. cara no mesmo dia assume namoro, sai na porrada no Corinthians, <laughs> canta em dois shows. E isso eu tava dormindo, viado. Quando eu acordei, eu abri o Instagram, era só isso. Eu falei, cara, meu menino tá vivendo muito. O que que tá acontecendo? Eu sabia que você tava dormindo, eu precisava colocar nosso nome em alta toda hora, né, irmão? É isso, pô. Bora. Cara, tamo junto. Caramba. Meu. Parabéns. Ô, oh, mas não teve confusão, não, gente. Você é louco? Tá maluco? Conversa de perto, só. <laughs> só conversou <risos> muito, <risos> a... muito próximo. É, acontece. Começa conversar florida. Ó, oh, tô muito feliz. Hoje é um dia muito especial. Hoje tá muito especial mesmo. Ô, oh, eu fiquei com medo de parecer pra galera que nós tá, tipo, querendo muito. Tirar férias. Não é isso. Não, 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 não. Talvez um pouco. <laughs> Só um. <laughs> Fiquei com medo, né? Agora ah, esses Não, é brincadeira, aí. cara, de todo mundo que brincadeira, trabalha não. chegar tirando. Pelo amor de eu, Deus. De Deus. Primeira para. coisa que a gente falou com o nosso convidado hoje. Mas ó, antes de anunciar ele, pelo amor de Deus, maravilhoso, muito fã. Pô, já tava ali muito. no sofá trocando as ideias, dando risada. Trouxe os fiote. Tá com férias eterna até. Até ele que quiser. Ó, é. oh, papo é o seguinte, antes. Ô Mamá, foca em mim aí, dá um tapinha atrás aí. Isso aí, focou. Papo <laughs> é o seguinte, rapaziada. Mamonas Assassinas, Mítico Jovem. Mamonas Assassinas, qual música vem na sua cabeça? Mano, eu tento pensar em outra, mas é Sabão Pelados em Santos. sabo Só essa, né? <laughs> Não, Pelados em Santos, Abrão Cracra, Robocop gay. É. Shop Center. Várias, né? Sim. Com certeza, rapaziada. E lembrando, marcou a geração do Mítico, <laughs> marcou a minha, marcou com certeza o nosso convidado. Vai marcar a sua também, porque Mamoras Assassinas o filme e já já estará em cartaz. Os meninos de Guarulhos ganharam o filme para contar toda essa trajetória maravilhosa e também contar um pouquinho sobre o que foi esse fenômeno. Então, ó, quer code na tela para você assistir o trailer. E, pô, uma produção brasileira muito bom prestigiar o cinema brasileiro. E, ó, falar agora. Nosso patrocinador Master, QR é Code na tela. Vitaminas não que o jovem. Você que está se cuidando. Você também, eu estou usando diariamente, gente. Eu uso essa aqui, por exemplo, cabelos e unhas. Eu gostei do seu cabelo, sua unha está hum. bem feita. Eu uso bastante. Eu uso essa aqui para dormir, que eu sou um cara. Melatonina? Que eu sou. sou é, então... Sonâmbulo. É... Não, ele sonha mesmo. Eu gosto muito que ele é paraense, ele fala em sonha. <risos> <risos> eu amo isso. E mesmo. é sério, tome vitaminas, cara. É isso, você vivo. Essa ó, aqui é a ser tá? Jazzy. E, então, irmão, você vai ficar bom. Ó, 2024, um ano de se cuidar, o um ano de amar, o um ano de. que mais, Mítico? O ano de ser feliz. Exatamente. Um ano de ficar bonito. E vitaminas que vai te. ajudar pra si mesmo, né? Porque aí depois você fica bonito para as outras bu... pessoas. Quer code na que tela? Que é isso? Isso não tava no briefing hein? Quer code na <laughs> tela pra você garantir as suas vitaminas, <laughs> se cuidar, ficar bonitão, ficar bonitona, e lá você vai encontrar melhor para você e sair ah, mais. É legal divulgar uma vitamina. Eu mano. adoro. Vamos se cuidar. Ó, tá. papo ah. é o seguinte, Mítico Jovem. Fala, meu filho. Bicampeão tá brasileiro. Feliz, mano. Puta que Quando vê um aqui, isso eu Quando vem um corintiano aqui, esse menino. Tô fica muito todo feliz. Ano. Caralho. Bicampeão ah. brasileiro. Campeão da Libertadores. Tem muita coisa pra perguntar pra esse mano. Campeão né? do Mundial. Recopa. Isso eu tô falando só do Corinthians, tá bom? Tá. Que é o que eu sei. Porque é dos outros times você acha que eu vou ficar assistindo. Calma, não, né? <laughs> o papo é o seguinte, rapaziada. Bate muitas palmas. Puta, isso dói falar. Preciei jogador de futebol maravilhoso. Fábio Santos, Aê! rapaziada. Aê! Puta que pariu! Aê! Muito feliz, irmão. Você tá aqui, juro, juro mesmo. Eu até fiquei me segurando para não falar muito, porque eu quero deixar para nossa conversa fluir aqui. Tá bem? Tô bem. Boa tarde. Fazia tempo que eu já, já queria vir aqui, né? Mas não, não deu o ano não ajudou muito. <laughs> mas agora que a gente está com tempo, a gente tá, a gente tá com se o tempo. Mais vezes. Agora tá com tempo. Tenho bastante agora. <laughs> Tenho bastante. Mas tem e... bastante tempo, é. perdão, Mítico, Mas não. tem bastante tempo mesmo assim que termina encerrou a carreira. Encerrei a carreira. Fica um tempo, ou sua vida está na correria também? Cara, é que tipo, agora eu ainda estou no, no modo férias, assim, de pós-campeonato, né? Pós, acabou, então você tem uns 30 dias. Aí quando tem que reapresentar, e eu não vou reapresentar, aí. aí que eu vou entender que eu parei de jogar, entendeu? Porque agora, por exemplo, uma semana é aquela semana intensa que, tipo, mulher já tá agoniada, né? Que não aguenta. Você <laughs> não, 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 não aguenta, é. que hora você vai sair, é, você tá lá direto. É, Ela é. olha para qualquer lugar, que você tá lá. E vamos ver como é que vai ser esse convívio aí o ano que vem. Mas a sua cabeça já tá mudando, já tá tipo, é, ano que vem eu vou ter que inventar outra coisa, então. É, então, ainda não. <laughs> eu pensei, mas é só que viver isso mesmo, né? Vai acabar. É difícil tomar essa decisão, Fábio? De verdade? Falar assim. Muito, velho, muito. Muito. Eu sofri, porque eu sempre falei que o futebol nunca foi um sacrifício para mim, né? Então, tipo, eu curtia pra caralho tudo. Até então, gost... concentrar? Então, eu gostava de concentrar, gostava de viajar, gostava de pré-temporada. Você gostava de treinar? Gostava, cara. Eu gostava de tudo do dia a dia do, do jogador, assim, porque sempre foi meu sonho de moleque, então Sim. eu vivi intensamente realmente esses 21 anos de profissional. E então é. eu sempre soube que eu iria sofrer. Mas por mais que você se prepara você nunca tá preparado para a parada, né? Mas então... essa parada te ronda a, a sua cabeça pensar em parar tem quanto tempo já? Há uns dois anos, talvez. Tipo eu, você eu... tem que me programar. É. Eu me programei, só que as coisas foram acontecendo. No ano passado eu já tava pensando em parar no final do ano. Só que foi legal pra caramba ano passado. eu falei, vou mais um. E, e esse ano acho que, que foi, o... foi o limite, Mas como, né? Mas como que fica a cabeça você sabe... Por exemplo, ó, você falou que há dois anos atrás você começou a pensar em parar. Como é que fica a cabeça, é, tipo assim, mano, eu vou. Vou pesar mais no freio, agora que eu sabendo que vai acabar agora, eu vou dar o meu melhor. Como que fica a cabeça nesse momento? Então, tipo, esse, esse ano foi, foi tão atípico assim na, na minha carreira, né? E, e a gente vai falar um pouco mais disso depois do ano tão difícil que o Corinthians teve, que eu não consegui nem me preparar nesse sentido assim. Porque eu falei, cara, durante a temporada eu vou fazer, sei lá, algum curso é, e já vou meio que ajustando o término dela lá no final com outras coisas coisas durante o ano, só que foi tão desgastante a parada do, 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 do meio da temporada que não me deu tempo de pensar em nada. Então Isso. eu vivi Corinthians o ano inteiro e agora que eu falei com calma agora eu falei puta agora eu vou ver o que eu vou fazer da minha vida entendeu? Eu não sei qual área que eu vou seguir, vou tentar me preparar dentro do futebol obviamente que é o que, que eu sei fazer né? O que eu fiz a minha a minha vida Mas inteira. Você tem vontade irmão de ficar tipo Dire, diretor de futebol, um técnico, o que, que você tem vontade que passa é, então, pra você? Eu sempre me vi na área técnica, né? Dentro do campo. Não como treinador, porque eu sou bonzinho demais pra ser treinador. Se <laughs> eu contasse meia dúzia de groselha para mim lá, eu ia cair, ia botar o cara pra jogar. Ia... <risos> <risos> é, joga, joga. É, não, foi... Só que na área técnica, como auxiliar, talvez. Mas agora tá muito recente também, porque você acabou de, de viajar essa questão. Eu quero ficar um pouco mais com a família, entendeu? Então se eu tivesse uma. Uma, conseguir fi, fixar residência por exemplo em São Paulo que é onde eu vivo acho que seria o melhor caminho entendeu e tem algumas áreas né tem a área da gestão que dá para estudar se preparar a área da a área técnica a área da a área da comunicação que é o um mercado que abriu bastante para para ir jogador né Sei lá, vou tentar me preparar nessas áreas e, e ver. Não me precipitar com o que eu vou escolher, mas também não perder esse time, né? Você tá ficar no esquecido. momento aí né? de ficar de boa, curtir a família, ficar enjoado de ficar em casa. É, tem que ver se eles vão <laughs> aguentar eu ficando <laughs> em casa muito tempo, né? Vocês cara? queriam? É, os dois horas assim, mas queria. Mas, mas é de casa. boa. O problema é a mulher se ela vai é que querer ou não. Né? <laughs> briga de filho é mais suave, né? <laughs> que briga de casal é osso. Nossa, ó, oh, deixa eu falar. Gente, o Douglas trabalha aqui com a gente, quando já contou algumas histórias. Você é o cara que todo mundo fala assim, ó. Não, a gente tá contando, mas deixa pro dia que o Fábio Santos veio aqui. Já viu? Então, isso mas antes a gente já chega nisso, eu quero saber da sua trajetória, irmão. Tipo, você, molequinho mesmo, nunca teve outra coisa na cabeça a não ser virar jogador? Nada, velho. Minha, minha mãe fala isso, né? As pessoas achavam que era até brincadeira, mas não é que a primeira palavra que eu falei ao invés de pai, mãe, papai e mamãe, foi bola. <laughs> Então eu sempre fui viciado em futebol, tudo, todos os meus presentes de aniversário era bola, era futebol para cima e para baixo. E desde seis anos de idade que eu entrei no Clube Tietê, que era ali na, na marginal, Sim. né? Ali foi meu primeiro lugar onde eu comecei a jogar futebol de salão e futebol de campo ali também. E desde ali eu já sabia que era que era sério, que era isso que eu queria para minha vida. E quando foi que começou a deixar de tipo, por exemplo, você criança com seis anos não não dá para cravar que uma criança vai virar profissional. Quando foi que você viu que sua vida tava designando pro profissional mesmo? Você falar assim, beleza. Ou é com, foi com 11 anos que eu fui, entrei no São Paulo. Cedo, mano. Que aí eu fui chamado para fazer teste em São Paulo, né? Eu nasci em 85, eu fui o segundo 85 a chegar no São Paulo. Então não tinha nem existia a categoria ainda. Então eu treinava com com o pessoal que nasceu em 84. E no ano seguinte queria começar a minha categoria, dente de leite. Já tinha posição? Você já se destacava onde? Ah, eu jogava do meio pra frente. <laughs> de do, do meio pra frente, qualquer Sim, lugar. Do meio da pra frente, fazia gol pra caramba. E ali eu comecei no São Paulo. Ali eu vi que o negócio ia ficar sério, porque aí tu começa a já abrir mão das coisas. É, mas né? com essa idade, a gente tá falando, pô, seu filho tem quantos é, anos? Doze? Doze. A gente fala quando a gente tem cidade nós era molecote, tipo, mas você, é. quantos anos você já tinha essa cabeça? Tipo, e, mano, é a é minha profissão, eu, é a é minha vida? Eu, eu tinha, porque era, era o meu sonho, na verdade, né? E eu lembro até hoje perfeitamente, eu saindo, saindo do colégio e, tipo, os molequinhos, as menininhas indo pra casa de alguém para fazer alguma coisinha, Brincar. não sei o quê. E eu saía, todo mundo ia pra esquerda, eu pra um ponto de ônibus e eu atravessava a cidade, que é na zona norte de São Paulo, até o Morumbi. Então, desde os meus 11 anos, já sabia que era aquela, aquela parada que eu queria. Já sabia muita coisa. Sua família é de jogar, tinha jogadores? Nada, lá, nada, mano. nada. Mas sempre me apoiaram pra caramba. Tipo, minhas, minhas irmãs são, são mais velhas, as duas, né? Eu lembro da minha com 14 anos me ensinando o caminho do ônibus. Eu, com 11, Nossa. o caminho Meu que Deus, eu fazia, fã. pra ir, tipo. Pro Morumbi e depois voltar para casa, que era longe para caramba, né? E como foi que você acabou virando lateral? Você foi vindo do meio pra trás. <risos> Cara, <risos> lateral foi engraçado que foi tipo eu fiz a categoria na categoria de base inteira, meio-campo. Cheguei como atacante, meio-campo. E ia começar uma taça São Paulo. E eu tava dos mais velhos assim, eu fui para completar o o, o elenco, na verdade, Tá São Paulo é o principal campeonato que tem de juniores, Sim. que é um torneio Isso... antes para você se tornar Era profissional. Era o que, 2002, 2003? 2003, exatamente. E, cara, e aquele destino lá que acontece, essas loucuras do futebol, o, o menino lateral esquerdo teve alguma briga de contrato com o com São Paulo e acabou não, não ficando, e eu já treinei no time reserva de lateral, eu nunca tinha jogado de lateral na minha vida, mas fazia ali no time reserva. O que, que você achava na época? Desgastante, cansativo. <laughs> Falei, isso aqui é papo de maluco. Isso aqui eu só vou quebrar um galho e depois eu volto pra mim Nossa. E o cara foi. Aí na véspera do jogo, o... o lateral machucou, aconteceu alguma coisa com ele que ele não conseguiu jogar. E eu era o mais novo da, da, da parada, eu tinha 17 anos. É tipo um negócio para 20 anos, né? E o treinador pediu a opinião dos outros moleques. O cara falou, bota o Fábio pra jogar, pô. E eu Mas jogo... você era corpudinho ou você era franzino? Não, era de boa. Mesma coisa Que, que hoje assim com cabelo. <risos> e. <risos> Aí o treinador do profissional. <laughs> Mudou quase. Né? É. Putz, você viu que ele é. falou com saudade. Né? <laughs> é a mesma coisa, só que eu tinha cabelo, mano. Cara. Aproveita, Deus. irmão. É. Eu vi o negocinho do neoquímica, depois vocês me arrumarem. Só que não precisa do, do cabelo. A melatonina eu preciso pra caramba. <risos> do <risos> cabelos e unhas, acho que não, não, não tem tanta necessidade. Vai estragar vai estragar. Em casa ele estraga. Desculpa, continua. <laughs> e aí você estreou? De aí, final? aí eu estreei o treinador do profissional, que era o Oswaldo de Oliveira, tava nesse jogo. Aí eu estreei fui bem. Eu... Acabei e fui profissional. Aí você falou, putz, então... cara. Ficaram puto no, no Júnior, né? Os caras estavam esperando três anos a oportunidade. Eu fiz, sei lá, dois, três jogos no Júnior e fui profissional. Mas porque você sentiu que no, no, no elenco do São Paulo mesmo tava uma entre essas carências de lateral esquerdo, não? Esquerda, aquilo, não? É, é aquilo que o treinador vai lá e tu se destaca e o cara gosta de você, meu. Então essa posição veio pra você, você na hora ficou feliz ou tipo é o não, que tem? É, é, eu já subi profissional como lateral. E pra Porque ele, para ele, eu, ele eu fiz a base né? inteira na, na lateral. Ah, e se ele me perguntasse, eu fiz, não, eu sou um especialista. Pô, meu sonho sempre foi ser lateral. Você é fã de quem? <laughs> Júnior Roberto <risos> Carlos. Roberto Carlos. Até, até meus ídolos mudaram no meu caminho. Eu sempre tô na lateral. Mano, ah, então foi isso. Então <laughs> Mítico, você que tá... horrível, imagina. Entre aspas, horrível, né? É. Porque, tipo, você tá se preparando, não, que eu... imagina a pedala, cortar pra esquerda, pá, caralho, golaço é. na ponta. Aí ele <laughs> vendo as pessoas fazer isso, tudo em cima dele, assim. Tentar driblar é. ele, falou, puta, vou, vou Porque o lateral isso. ele corre atrás dos melhores jogador, Corre e pra caralho. O melhor jogador é o ponta. E o mais rápido tá no banco. Que é o que vai entrar depois do, lugar do É impressionante. É impressionante. É verdade. Irmão, você enfrentou o Apodi? Porra, 78 vezes. O Apodi ele tem já quanto? O Apodi tá com o quê? 54. É, 52, 53 anos já. Que eu lembro do Apodi gurizinho, cara. E ele corre para caralho. E porra, aí tu tá lá cansado já tu vai ver... E ele sempre joga no, no, nos times onde é mais calor, sabe? Que porra... Mato, no... Grosso, Mato Grosso, Cuiabá... É isso, Vitória da Bahia, <laughs> Goiás... Que porra, são os estados quentes pra caramba. Manaus. Que chega com 15 do segundo tempo, tu já tá cansado. Aí tu olha a podia entrando. <risos> <risos> Sobe a plaquinha. Fala, ah, não é possível, cara. Não é possível. Mano, esses dias ele fez um golaço no Corinthians, eu acho, mano. Vai se ferrar, mano. Eu... Ele e o Paulo Bairro. O Paulo bar tá jogando Nossa, em algum lugar. Nossa, o Paulo Bairro deve estar tá jogando ainda, mano. Ele deve estar tá jogando. Tá jogando. Alguém vai me com a informação que ele tá jogando. No Criciúma B. Que <laughs> no... tá sendo... Que tá marcando é que mais, mais gol, gol no é campeonato. É, é certeza, gol. mano. Certeza. Eu queria saber como foi só, pô, subir pro time profissional do São Paulo. São Paulo é uma equipe gigante. É. E você vê seus sonhos se realizando ali. Como é que foi esse comecinho, irmão? Você chegando ali. Pô, você foi campeão da Libertadores do Mundial com o é, São Paulo também. E foi, e foi no ano que, em 2003, em 2002, o São Paulo tinha sido muito bom, que eles tinham montado um puta time só que eles tinham sido eliminado que era aquele Rio torneio ainda que era do brasileiro de primeiro contra oitavo, sim, lembra? Sim, sim, mata-mata que aí o Santos, do Robinho e do Diego que foi, foi, foi campeão e que pegou o São... em oitavo, e né? o São Paulo tava em primeiro em 2003 ainda tinha muitos muito jogadores desse, desse elenco, né? então cara, eu peguei, puta, Ricardinho vindo do Corinthians pro São Paulo, Kaká Nossa. Júlio Batista, Reinaldo Atacante Luiz Sabiano, o time era muito bom Credo. E. Que, era ele... que tá. Você era o titular da posição? Não, não. Eu, eu era o Gustavo Neri. Tinha o, lateral, tinha o Gustavo Neri tinha o Fabiano também, que era um outro lateral que tinha vindo do Atlético Paranaense. Que era muito bom jogar. O Júnior não tava nessa época O Júnior chega, chega depois. Chega depois. É, né? E aí depois puto, eu né? ganho a posição, os caras viram, não vai dar e trouxeram o Júnior. <laughs> <laughs> então, <laughs> então, desculpa que desculpa de algum... ter lembrado <laughs> isso. atrás de algum bom. Nossa, Aí trouxe o Juninho. Cara, mas o Júnior jogava muito, jogava muito Cara, eu lembro que a gente fazia um bobinho antes do treino A gente costuma fazer na, na, no círculo central ali O bobinho, né? Então são três No meio da roda e você Um toque de cada e, e se dá 20 toques você fica mais um bobinho normal Que a gente tá acostumado a fazer E eu lembro que se você erra, vai o da direita da esquerda junto contigo Pô, e às vezes eu tava no bobinho, olhava pro lado assim, tipo, vai, tava o Luiz Sabiano e o Cacá do meu lado. Nossa, eu não nossa. quero errar. Eu, falava, eu não posso errar. Só que é batata, irmão. A bola vem, tu tá tão nervoso que é canelada para tudo que é lado. E os caras só olhavam, puta, eu já pedia desculpa. Antes da bola chegar, eu já falava, desculpa, tá, se eu fizer alguma coisa errada. <laughs> o Luiz Sabiano era muito nervoso? Pra caralho, muito, muito, muito. <laughs> fora que você tocasse a bola para lá ali ah tá bola mim aqui <laughs> Eu, tá mas calma não aí tu tocava todo desesperado para ele cara o Luiz me deixava muito tenso então mesmo. mas como foi sua adaptação nesse nesse início ali no São Paulo ah, a as é... figura que você tava jogando é para mim como como aprendizado assim foi foi incrível eu tinha 17 anos né Caralho, cara um então e os caras gostavam de mim assim então tinha Quem paciência que você viu ali, de tudo. Início ali que você falou nossa que foda tá, tá imagina ah, o, o Kaká era tipo Kaká era aquela que tinha cacazete tipo, para todo lado a né? tinha acabado de voltar da Copa de 2002 campeão Moleque bonitão, lindo, porra. Lindo, né? Porra, aí tava menino esse, de ouro, menino não faz o mal ouro, pra ninguém. Porra, não fazia Só nada, lindo. não olhava pro lado, nada, meu irmão. Só rezava. Só rezava. <laughs> A gente torcendo por um rebote, mas não vinha rebote dele, né? Não e tinha. Rebote, né? irmão. Não dava nada. Então Porque... jogar com o Cacau deve ter sido... Mas eu imagino, como você disse, né? Isso o, ali, o São Paulo deve ter sido muito... Deve ter feito muita parte da sua carreira também, de aprendizado, porque é. tá naquele time que foi campeão da Libertadores, você foi pro Mundial também, né? Fui, fui, fui. Tava ter no visto banco. A, pô, aquelas atuações do Rogério Senna e daquele time ali. É uma parada que, tipo, agrega muito pro seu ah, profissional. Ah, sem dúvida, sem dúvida. Porque eu passei ali no, no São Paulo como um amadurecimento, para depois da carreira, os jogadores que eu joguei ali, eram todos jogadores consagrados, que me ajudaram para caramba para que depois eu trilhasse uma parada maneira durante a carreira. Do sabe? São Paulo você vai pra onde, irmão? do São Paulo 2005, vou pro Japão, que eu tinha trabalhado com o Paulo Otori no São Paulo, e ele vai pro Japão, Kashima Antlers. Aí ele me leva emprestado para pro Kashima também. Eu fico um ano no Kashima, Como 2006. Foi essa vivência lá, por favor? Cara, foi incrível, cara, foi incrível, legal para caramba. eu namorava na época. E aí acelerou o processo para casar, né? Porque no Japão era <laughs> pra fazer o quê? era difícil, né? Eu, tipo aí <laughs> aí eu acelerei o processo para levar minha namorada, esposa hoje para lá, né? E mano, eu gosto de saber de curiosidade Você, o que que te chamou a atenção lá no Japão? Como que foi a vivência, a adaptação? Ca cara, lá eles adoram um brasileiro e eles são muito educados, eles querem te ajudar de qualquer forma, e eles têm muita paciência, né? Então, por exemplo, tu vai no mercado, eles eu tinha um intérprete no, no, no time, qualquer coisa que eu precisasse ligava para ele, pô, passar pro cara do mercado, por exemplo, o cara falava com paciência <laughs> o atendente assim, tá? falava? É, falava tá tá tá, tá beleza aqui. E lá tem os restaurantes, tudo tem figura, né? Então, tipo, você quer um macarrão, você não aponta. tá só só aponta, então é meio fácil nesse sentido assim, eles têm muita paciência. e então, tem uma história Mas maneira. É Conta a história. Então é uma história maneira que, tipo, aí minha mulher quando foi para lá, né? E tinha mais dois brasileiros no time. O Fernando, que era um volante que jogou no Vitória da Bahia, tava lá há muito tempo, e o Alex Mineiro, que o, o atacante, carequinha. E eu lembro que minha esposa chegou lá, ela ficou três meses, porque era o visto de turista, né? Que, que tem, né? Então só podia ficar três meses. Nesses três meses ela falou: Cara, vou tentar fazer tudo que dá pra fazer aqui. Então fez aula de japonês, aula de quadro, não sei o quê. Pô, legal. E, Cosplay do Goku. E, é, é, mais ou menos. <laughs> E foi pra academia lá, né? E eu tô um dia em casa lá, tava eu e o Fernando, e ela com a esposa do Fernando conversando: Pô, você já falou com, com, com o Beckham? Aí eu, pá. Ah, Falei, que porra é essa? <laughs> aí ela, pô, não sei o quê. Eu falei, quem que é back? Ela falou, não, o personal. Que isso, back? É, Eu Becker? falei, falei porra, <laughs> <"Pô, risos> maneiro. Aí falei, beleza, aí tô de bobeira, né? Não sei o quê. Ela falou, pô, pra academia. Eu falei, bora, vou contigo lá, vamos ver como é que tá é essa parada. <laughs> Mas você tava querendo saber quem que esse back. Pô, uma olhada no back, né? <laughs> aí beleza, cheguei na academia, pô, entrei na academia. Aí ela falou, bom dia, bom dia, não sei o que, Oi, Fábio, você é o Becker. A hora que eu olhar era um japonês de Moicano. <laughs> Falei, Mas era o Becker. Era o, Beck, né? era o Beca. <laughs> Beca. Na época tinha um moicano maneiraço. Ah, tá todo mundo usava. Aí eu falei: Fala, Beca. <laughs> falei: Fica à vontade aí, então, fica tranquilo. Falei: Boa. Não, aula. Nem vou treinar mais. E tá tudo treinando. certo. Ah, <laughs> um susto, Mas tinha, algum, velho. tinha outra coisa que você sentiu muita diferença na cultura? Algumas coisas assim lá também? Ah, Não muito, cara. Porque o time, o, time, o, time, o Kashima que eu fui, era o time que o Zico jogou, né? Então, Sim. pô, eles adoravam o brasileiro dentro do clube. Já era um time meio brasileirado. Cara, já os planejando. jogadores sabiam falar à direita, à esquerda, tipo, pra frente, pra trás aquelas que coisas daora. poucas coisas que a gente usava ali durando no, no campo e então ele tinha alguns jogadores que usavam um dois cruza os caras foram quase tudo e, a, e o campeonato a bola você fala assim ah bom para caramba meu Sério? legal para caramba legal para caramba o nível do, do, do jogo era muito bom óbvio que ele tipo era, saia muito gol né porque eles é, mentalmente eles são muito fracos então se toma um gol eles se abatem muito do, durante o jogo então está ganhando de 2 a 0 a chance de você tomar virada é grande Rola muito disso. Então os jogos terminavam 3x3, 4x3. Eu não sei tipo, muito... foi É, é mais ou menos isso, FIFA. mais ou menos isso. Mas o nível de, de, do jogo em si, porque eles são muito obedientes, cara. Tipo, tu, tu, o preparador físico falava, ó, 10 bolas, 10 repetições. Pô, a gente aquecia, o brasileiro faz 5, 6, já tá já é o suficiente, né? Os caras não, faziam umas 10 mesmo. Eles são muito obedientes, né? Em todos os, os sentidos. sentidos né? certinhos, né? Tudo, tudo certinho, cara. Então tu pega. então tecnicamente eles são muito bons, porque eles trabalham muito, né? E. Mas, cara, eu gostei pra caramba. Gostei pra caramba de jogar. E como eu tava emprestado, aí acabou meu empréstimo. O, o Paulo foi pro Cruzeiro. O Paulo Otório foi pro Cruzeiro. Sim, vou... Ele falou, mano, vem comigo. Eu falei, ah, aí foi pro Pô, Ele, tava, te ele arrastando. Também, tava me arrastando direto. Mas isso é bom. Isso você foi pro Cruzeiro em 2006, 2007? 2007. 2007, eu fiquei um ano no Cruzeiro também. E tudo isso de empréstimo pelo. E você sendo o jogador do São Paulo. Sendo do então? São Paulo ainda, meu contrato terminava no final de 2007. Você chegou a se reapresentar no São Paulo em algum momento? E me reapresentei no comecinho. O meu contrato é até março de 2008. Tá. Eu lembro que eu me reapresentei. Não porque no, em 2006 para 2007 eu já acertei já tipo de férias, já fui direto pro Cruzeiro. Mas no final de 7 para 8 eu volto, mas aí fiquei dois dias que aí eu só para rescindir o contrato realmente. Aí você vai para onde? Aí eu vou para Mônaco. Aí eu fico seis meses no Mônaco também. Foi o período mais complicado para mim, foi 2007, 2008. Por quê, irmão? que, irmão? Porque eu joguei pouco e, e saí do Cruzeiro e fiquei seis meses no Mônaco e seis meses no Santos. Nossa. Então foram lugares que eu não consegui me firmar, jogava pouco e numa, porra, numa, numa idade complicada, eu tinha acabado de ter, minha filha tinha nascido... Quando eu tava no Mono, ela ficou aqui, eu, eu, não, eu só fui conhecer com três meses de idade. Caramba, eu não... Nossa! Isso é a merda do. E eu, e eu com, tipo, da 22, 23 anos. Aí eu fiquei meio, meio perdido, assim. Isso aí eu saí de rota um pouquinho. Dá medo, irmão, de, tipo, assim. Por exemplo, você, novo pra caramba, mas querendo aparecer assim, acender pro futebol de vez, assim. Dá o um medo de, fala, de ficar, entre aspas, esquecido? Fala, assim, ninguém por... vai lembrar de mim, né? Porque que, daqui que, a que pouco... acontece? Em 2008, quando eu vou pro Mono, que eu falo, puta, aqui é a minha cartada. Porque eu fiz seis meses de contrato. É, e na intenção de... Se o Monaco eu quisesse comprar, o passe já era meu. Eu já não tinha mais vínculo com o São Paulo. Coisa então, boa. se ele compra o dinheiro, vem tudo para mim e para os meus empresários. Então, eram seis meses que porra, iria definir minha vida ali. E os seis meses não foram bons. Eu joguei pouco. A adaptação é, é complicada. Quando você chega num lugar desse para se adaptar, leva um pouquinho mais de tempo. E eu com, com um certeza. contrato curto, não deu tempo de mostrar o que eu, que eu queria para caras. E, e fora com, e, com isso. Sozinho, não falava a língua. por difícil pra caramba. É... Foi ruim. Cara, eu, o Monaco em si, pô, não tem como ser ruim, né, cara? Porque eu vivi pra caramba. Fórmula 1, campeonato de tênis. O que me fudeu foi futebol. <risos> <velho>. <risos> O, o resto é, o adaptadíssimo. <laughs> velho. Já tava quase falando cinco línguas, restaurante. Mas o que você que acha que teve ali falta de oportunidade, treinador não falei calma aí é, não, chegou é, agora? Acho que é circunstância mesmo. É, acho né? que é tudo, o momento assim, acho que pedia mais, mais tempo assim de, de adaptação para eu jogar, para eu conseguir mostrar. até porque o treinador era brasileiro, o Ricardo Gomes o treinador. Sim. Então isso poderia ter facilitado ainda mais, sabe? Mas não sei, não aconteceu. Uhum. A parada você... não aconteceu. Aí depois no Santos você fica seis meses também? Seis não meses rola. também, não joguei porque o Kleber. Lembra o Kleber lá atrás esquerdo? Não, é corintiano, pô. E o Kleber tava no Santos e ele tava na Copa América com a seleção brasileira. E eu falei, cara, eu vou pro Santos que o Kleber ia ser vendido. Ele tava com uma parada certa para ir para Alemanha, se eu não me engano. E o Kleber acaba ficando no Santos. Essa Aí eu acabo jogando pouco pra caramba também. Só que um desses jogos eu faço contra o Grêmio. E eu vou bem. Aí o Celso Rocha, que era o treinador do Grêmio. E leva pro Grêmio. Aí sim minha carreira começa. Ali que eu conto minha carreira, São Paulo. eu tive a minha passada no Japão foi boa. E esses dois anos que foram terríveis, e em 2009, aí minha carreira começa aí Você aí começa a embora. jogar titular no Grêmio também. É, aí já. Eu, eu, o ano 2008 do Grêmio, ele foi vice-campeão brasileiro, ele perde pro São Paulo. Então, 2009 já era Libertadores, já era uma parada maneira. Então, eu caí pra cima, né? A gente Não, brinca, e o Grêmio ele ele pra per, cima. perde a final da Libertadores também pro Boca. Acho que é nessa 2007, época... é. É antes, né? Em 2009, a gente perde a semifinal pro Cruzeiro. Que eu... é o Cruzeiro, perde a final pro Estudiantes, Estudiantes. em casa. Isso. Gol do. Bozelli. Bozelli, Bozelli. Valeu, você <laughs> Ó, vou começar a falar uns nomes aqui. Né? <laughs> Puta que eu, pariu, mano. Eu vou Fala ver... mais um então aí. Nossa, não vou falar não o que eu falei <laughs> lá na sala lá. Nossa. A gente Enfim. tá perto dele agora. É? Só, só uma dica, a gente tá perto dele, o nome que ele falou Ah, <laughs> não, chega, para. Chega, chega, eu não quero lembrar. Mano, era ele entrar eu queria quebrar a TV, irmão. Pô, fiquei curioso, eu não ouvi o que você Meu camisa 18, mostro. É uma data comemorativa que a gente está próximo agora. Se eu for mais específico agora, se deu para entender. Depois, depois as eu pessoas te conto. trocam presentes. Para! Ai, se foder. <laughs> Vou te contar. O Douglas conta umas histórias. Santos. <laughs> Deixa eu falar, meu irmão. É. Tá, você se destaca pra caramba no Grêmio. Eu queria saber como foi a sua negociação de vir pro Corinthians. Vamos aí o que interessa. Como, é que... como é que foi isso aí? Porque, mano, eu lembro muito bem de quando você chegou. E eu lembro de estar tá assistindo o jogo do seu primeiro gol contra o Santos. Caralho, quando você fez aquele gol? Faz uns 100 anos que eu não vi um gol daquele, de falta. Caralho. Me conta da negociação antes. Cara. <laughs> Corinthians, 2010 foi muito bom no, no Grêmio, foi onde eu conheci até o Douglas. E nosso segundo turno foi, foi maravilhoso no Grêmio. E lá para novembro chegou a consulta do, do Corinthians. Meu contrato terminava no final do ano de 2010 com o co Grêmio. Tinha só o Corinthians te procurando? Não, eu tinha uma parada quase certa para ir para a Itália e eu tenho forma? passaporte né isso facilita para pra... todo mundo tem passaporte <laughs> mas, mas, italiano, mas eu, tenho, é, eu tenho um passaporte europeu que meu pai é português ah entendeu e não é o não é o VP no caso era o meu meu pai mesmo. se seu pai fosse o Vitor Pereira <risos> meu. <risos> mas meu pai é português e aí tava com essa parada encaminhada para para Itália só que eu tava meio assim, de vir pro Corinthians, né? Por ter me história no no... São Paulo e o, e o lateral era o Roberto, né, cara? O Roberto Carlos era o lateral. Eu falei, cara, eu tava muito bem no Grêmio para ir lá para ficar no banco do, do Roberto Carlos e a gente meio que ficou nesse... E aí passou. E chegou em dezembro, final de dezembro, deu errado o negócio com, com, a com a Itália. Minha renovação com o Grêmio não andou muito bem por uma série de, de questões. E eu lembro que o meu empresário, o Andrés, era o presidente na época do Corinthians. Eu lembro do meu empresário. Ter ligado pro Andrés e falar Andrés, deu ruim Preciso que você coloque o Fábio no, no Corinthians Aí o Andrés, pô, não, agora eu já tem um lateral Não preciso mais, não sei o quê. Então o Andrés meio que fez um favor Assim, de Pô, vou, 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 vou dar esse voto de confiança Então no, no Fábio e eu vim pro Corinthians dessa forma. Muito por causa do, do, do Andrés, assim. Mas você sentia que não, não, você não ia jogar tanto por conta do Roberto Carlos? Era natural eu não jogar menos, né? Mas o Roberto sempre foi meu ídolo. Então, tipo, só de eu conviver com o Roberto, o Ronaldo tava lá também, cara. Com os caras, para mim seria já incrível. Vocês trocaram muito você e o Roberto Carlos? Ele te dava uns toques? Não, não, não muito, ele por já causa que, que de já bola... deu. Com um, um mês teve o um negócio do Tolima, né? Nossa. Que aí ele não joga, eu jogo. E ah, aí foi meu primeiro carro quebrado do, do, no, no, no Corinthians Foi o primeiro cartão quebrou de visita Quebrou mesmo, irmão, os caras quebram quebra, mesmo, né quebra. esse, dia que, esse dia quebrou eu Lembro <laughs> que a gente estava na, na Colômbia, eu falando com a minha esposa E os caras já estavam tentando invadir lá na Colômbia Eu falei, nossa, aqui já? Não, não esperaram nem chegar lá Aí eu lembro de, pô terminando de falar com a minha esposa, eu falei, ah, tá, boa noite então, fica com Deus. Aí ela falou, oh, acho melhor você ficar com ele, que você vai precisar mais do que ele. <laughs> Nossa Senhora. <laughs> meu mano. Deus. Pesado, meu né? Deus, oh, Pesado. Mítico, é que você não morava aqui, o, o Corinthians foi recepcionado esse dia do Toninho aí. Fala pra mim. Bambuzada, irmão, no carro. madeirada no... no ônibus. Juro, irmão, porque foi eliminado na pré da Libertadores, enfim, o time Eu, que, eu queria é saber de vocês, jogadores, o que que passa na cabeça de vocês? Como que fica um momento desse, vocês no busão, acontecendo essa parada? O que que o que, que acontece ali dentro? Ah, que a gente é... só, olha, só vê do lado de fora, Sim. o que que rola dentro ali? Ah cara, não dá não dá nem pra... É tão rápido assim, você fica meio que perplexo com a parada que você nem consegue pensar em tantas coisas, assim. Mas eu, eu, fico, eu fico chateado, né meu? Por causa que eu entendo pra caramba o lado do torcedor, a emoção do torcedor. Mas eu juro que eu não consigo ver diferença nisso, cara. Eu, eu não consigo enxergar que o cara vai jogar mais ou menos por causa disso. É, pelo contrário, eu acho, pelo contrário, eu acho que acaba atrapalhando essa, essa, essa pressão e ainda mais hoje em dia, né? Que essa parte mental realmente ela tem tá influenciado demais, demais no, no dia a dia. A outra geração, que é a que eu crescia, é antiga, a que eu crescia, que redes eu sociais. vivi, sem rede social, a gente sofria e dava muito melhor com essa questão mental. Hoje eu vejo pelos meninos mais novos, assim. Eles têm sentido e sentido bastante essa cobrança. É, tanto que acaba o jogo, eu não, eu não tenho tanto costume de ficar no telefone, mas acaba o jogo, cara. A primeira coisa que os guri faz é, entrar na, rede é entrar na rede social e ver como é que tá, se não tá. O meu, o meu aplicativo que você deixa aqui, o meu Instagram, por meses, foi o último que eu deixava lá no final. Falei, cara, era só nego xingando, falei, o que, que eu vou fazer lá, cara? Não vou achar nada de bom no agora, mesmo. sabe? Uhum. E pra eles, é, o que eles vivem é disso, né, cara? Então. E você, como um dos mais experientes, rolava uma conversa, tipo assim, Alertava, largar claro. isso, porque, tipo, é um monte de moleque com potencial, né, mano? E eu falava, sai daí, cara, que aí você não vai inchar nada. Você perdeu, você ganhou um jogo, pô, O ego, pô, você quer legal pra caramba, vai lá dar uma olhada, pô, não sei o que Mas perdeu, você não vai achar nada aí, velho. As mensagens maneiras vão estar em outra coisa, da sua família, dos seus amigos. Aí tu vai lá no WhatsApp e responde quem tem pra responder. Mas no Instagram você não vai encontrar nada que legal. Você só vai se abalar, vai tirar sua confiança. E realmente tira, cara, tira. realmente. Me conta desse jogo contra o Santos aí. era Acho que era. É, tava comemorando é, a, a despedida do Ronaldo. A despedida né? do Ronaldo e, e foi esse Posto Lima e. Eu não sabia que você batia falta. Eu também não. <risos> <risos> aí meu empresário, eu lembro que eu tava conversando com meu empresário, meu empresário falou, Fábio, a gente tem que fazer uma parada diferente. Do jeito que tá, a gente acabou de ser eliminado e você tem que, mano, fincar seu nome aí, senão os caras vão atrás de outro lateral, o Roberto acabou de sair e a gente vai perder essa chance. Mano, louco saber dessas ah, coisas. Aí louco. eu falei, foi meu, se tiver tudo, sai batendo tudo lá, velho. Falta pênalti, escanteio, faz alguma coisa diferente. Mas você já. Eu falei, beleza. Não, sabe? Já tipo, cuidava de bola parada? Gostava. Mas ah. nunca fui o oficial do, do time essas coisas. Nem de pênalti? Nada, nem Porque, de pênalti. Caramba, irmão, se vocês... é. Extremamente bom, tô batendo pênalti. E, e esse jogar aí sai essa falta. De longe. De longe. E. e cara, golaço. Aí. Não, eu você juro. que pediu para bater. Como foi? Ah, eu bati, tipo. Treinei na Véspera, obviamente, mas nunca foi um batedor de falta. Mas o time teve, teve a confiança em você falar, falava: vai, então. Ou foi é, meio que você, tipo, mano. É, não, é. A, a falta em si não tinha tanta pessoa pra bater ali também. Não, tava na que tipo, pra bater a falta tava ele e o Jorge Henrique. Eu e o Jorge. Aí eu é. falei, o Jorge Henrique não bate falta. É. E que e nem não... eu, falei, os caras vão pedir, vai dar Santos dois toques, vão voltar. Isso, mano, mano. <laughs> mano eu jurei que era cruza, cruzamento, alguma coisa. Mano, mas deu uma a chapada num safado. ângulo. Ai, caralho. E, você aí, fez dois gols esse jogo. Aí, né? aí nesse jogo sai um pênalti. Aí, aí o Tite ficou puto comigo, porque eu vou, pego a bola e bato o pênalti. Por que ficou puto? Porque não era para eu bater. Aí, tanto que eu entro no vestiário feliz: pra assim, ah, caralho, a gente ganhou 3x1 o jogo, eu falei, pô, meus dois primeiros gols e agora vai, o meu. Agora Santos, eu clássico no plástico, o Santos, cravei. clássico. Aí ele falou, mas naquela sutileza dele, né? Na educação dele, falou, Fábio, eu te falar que tem ordem, tu tem que obedecer às ordens, não sei o quê. Aí eu falei, me rindo, eu falei, vai rir no finalzinho, né? E ele continuou sério. Tá bom, tá bom. Desculpa. desculpa. Era pra que bater esse pênalti? Ah, não lembro. Liets. Também não vi também que ninguém apareceu pra bater <laughs> o pênalti também. Mas isso foi, foi, foi como pra você? Você recebeu isso? Como uma água gelada? Porque você não, tava muito como, feliz. Ah, é, não, como, que como, foi como, isso? como realmente, que existe cacique, esse... que existe ordem, a parada tem que ser obedecida. É isso aí. Eu queria saber. E no não, outro pô... jogo já teve pênalti também. Aí ele já falou para eu bater. Uhum. Aí eu fiz, já já fiz gol no outro jogo também. Eu não lembro se era Barueri, alguma coisa. Ah, agora eu vou pegar todos os pênaltis. É. Aí eu comecei a bater, mas aí tinha o Chicão que era o batedor oficial, ele não tava nesses jogos, né? Aí o Chicão continuou batendo. Aí mais pra frente que eu virei o batedor oficial. Eu queria saber, depois que o Corinthians era eliminado pelo Tolima, e a gente sabe de tudo que aconteceu, as vitórias e tal, mas eu queria saber como é que foi o, o papo com os jogadores e o Tite também. Vocês acreditavam que dava para ter uma retomada, o time era. Porque o time era bom. Qual que foi é. o lance? Ali pra vocês? Tinha, ali tinha muito jogador. Depois que saiu o Roberto, o Ronaldo, ali eram todos jogadores que precisavam aparecer, né, cara? Tinham hoje, hoje jogadores renomados, mas naquela época que não eram tão conhecidos. Ralph, Paulinho. É, Alessandro, Chicão, o próprio Chicão, esses caras tinham uma história dentro do clube ali de Série B, mas não tinham conquistado um título importante né, do clube. E, e as coisas foram caminhando, cara. A gente fez um, um campeonato paulista razoável, perdeu a final para o Santos, que era o melhor time de, de Neymar, aquela rapaziada. E o brasileiro, depois do começo do brasileiro, as primeiras 10 rodadas, se eu não me engano, a gente ganha nove, nove jogos e empata 1 um. Aí ali e a gente viu que. Poderia ser, ser diferente, a gente... Quando tomou um gol do meio-campo desse campeonato, foi? Foi do, do Cruzeiro. Foi a primeira derrota que a gente sofreu no, no, no Paquemboa. Isso daí já era lá pra 12ª ou 13 eu rodada. Nossa, eu lembro disso. Mas aí quando vocês engrenam essas dez, esses 10 jogos sem perder, vocês falam, mano, vamos ganhar essa porra. É, aí você já tem que ganhar, né? Porque aí já vira uma pressão ao contrário. Porque se você perde, você faz 9 vitórias e um empate. É foda, né? Tipo... E perde o campeonato, foi o que o Botafogo passou esse ano. Nossa. Então, a partir do momento, tá, o time não é para ser campeão, mas se passa 30 rodadas em primeiro, tu tem que ser campeão. É senão você vai ser cobrado. Né? Senão você vai ser cobrado. Você lembra de jogos muito difíceis nesse campeonato você... Ah, teve vários. E teve um que, que para mim foi. Dois. Teve um contra o Havaí em casa, que esse eu sempre falo que, que esse negócio de torcida não ganha jogo, esse dia a torcida ganhou o jogo pra gente, no, no Paquembu. Porque o jogo tava ruim, se eu não me engano, o Castan tinha sido expulso e um a 1 um, e a gente precisava ganhar que o Vasco tava perto da gente de passar de assumir. Você vê que faz tempo, o Mítico O Vasco tava <laughs> em segundo lugar, mano. esse o time do Vasco era brincadeira. Né? 2011, 2012, o time do Vasco Éder era Éder Diego Souza, o Fagner, Fagner, Fagner. Ah, voava. Ah, voava. Saudade, Dedé. Aí começou a chover, aí sabe quando você fala, puta, a gente não vai ganhar esse jogo por nada. Mano, e a torcida cantando, cantando. Aí o Liedson achou um gol de cabeça lá e a gente ganhou esse jogo. E teve um outro contra o Ceará que tava 0 a 0 lá. Acho que aí já faltavam umas duas, três rodadas que foi gol do Catito Ramírez. Lembra? Nossa! Peruana. Aí foi. Puta, eu lembro, mas que ele fez o gol de chapadinha e ali. Esse, Nossa. esse jogo foi contra o Ceará lá, difícil pra caramba. Eu também. lembro de um Como contra o. de gol, mano. Lembro, caramba. Eu lembro esse do. É o Milton Neves, jovem, velho. <laughs> Terceiro tempo, gol, sei lá o que, não. Pelo amor de Deus. Juro que eu lembro, mano. Não, eu fico feliz, cara. Memória boa. Eu quer Aqui, ver, ó. ó. Eu lembro de um jogo... <laughs> eu, lembro de... <laughs> eu lembro de um jogo que eu assisti que foi Corinthians e Flamengo no Pacaembu. Foi difícil pra caramba. Dois gols do Leto. De virada, né? Ganhou esse jogo. Foi 2011, não foi? Foi. E tem o do Adriano, né? Que é o, o gol dele contra o, contra o Galo, contra o Atlético Mineiro. Puta que pariu. Oh, ó, tem estrela, né? Caramba, irmão. Sem ângulo, sem nada. Ele chutou de esquerda, meio doido e fez gol. Esse jogo acho que foi Penúltimo, antepenúltimo, se eu não me engano Ah, foram vários jogos legais né? Um gol também é do Lietz contra o Figueirense Esse foi na o penúltimo. penúltimo, esse foi o penúltimo O cara pode ter sido campeão lá em Floripa Tá, esse jogo contra o... Pra Palme... a sorte das esposas, a gente trouxe o último jogo pra São Paulo né? gente ser campeão em Floripa, irmão Ia <laughs> dar merda, né? velho? Ia dar merda <laughs> Sem sombra de dúvidas Ia, ia Floripa, é, graças foda. a Deus, a gente trouxe o último jogo <laughs> para São Paulo. Né? A família tava próxima e deu tudo certo. Não, e o último jogo foi contra o Palmeiras. E eu lembro de ter sido no um jogo. Mano, eu tava trancado, porque assim, era Flamengo e Vasco no Rio. Hum. E o Vasco começa a ganhar do Flamengo. E o Corinthians empatando com o Palmeiras. Então, tipo assim, se o Corinthians tomasse qualquer gol do Palmeiras, era o titular do Vasco, mano. E aí eu lembro de uma bola, acho que o Júlio César pega em cima da linha. É. Travessão no... Mano, que jogo tinha o Marcos Assunção? O Marcos Assunção batia a falta, porra, da Praça Charles Miller já estava no gol. <laughs> Caramba, meu Forte pra caralho. Porra, Eu lembro do Júlio falando, gente, só não vamos fazer falta. é <laughs> que você não vai fazer falta, cara. Cara, beleza. Graças cara. a Deus, campeão brasileiro. Penta campeão brasileiro. Que saudade de ser campeão, meu Deus. Aí, irmão, 2012, qual que era o planejamento? O, o papo era ganhar a Libertadores? É, aí já, já ficou mais sério, né? Porque aí... Acho que em 11 já chega o Sheik, chega o Alex, né? Em 2012 aí já vem Douglas, aí já vem o pessoal, aí o time já vai encorpando o mais, O Sheik acho que joga aquele jogo lá, aquele 5x0 contra o São Paulo, já é, é 11. É, 11, isso já que é dá 11, duas canetas lá. É, é, é. Safado. Mas antes, no início de 2012 a ideia já era essa? Ah, já era essa, que o time já era forte assim e... Não, o time era embaçado, em 2012 o time era muito seguro, a gente sabia tudo que tinha pra fazer, tomava muito pouco gol... E o Tite era... A comissão dele era muito forte. O que, assim, que ele tem de diferente, mesmo. irmão? Ah, cara. O trabalho em si dele já é bom pra caramba. A staff dele é muito boa. Ele tá sempre acompanhado de bons profissionais. Ele e, parece muito inteligente. É, e o dia-a-dia -dia, é dele né? é sacanagem, cara. O dia-a-dia -dia dele é onde ele ganha todo mundo, né? De, de educação, de respeito. Então acaba que você escorre para ele trata, mesmo? Trata todo mundo igual, sabe? Não tem sacanagem. O que ele, que ele combina aqui, ele faz. Então... Porque o maior desafio do time de futebol são 30 cabeças, uma pensando diferente da outra, e nego do mundo do, do, do país inteiro, do mundo inteiro. Ego. e Ego pra caramba, vaidade, e você tem que botar um cara ali que controla, que fala a verdade, meu. Você tem uma coisa que não pode fazer pra jogador é mentir, cara. Se você mentiu pra jogador, você Fudeu. tá ferrado. E, e ele faz isso, e você tem manter motivado 30 cabeças, sendo que só 11 vão jogar. Nossa, e, então o cara que consegue fazer isso é onde é o diferente. O Tite ele consegue fazer isso, ele consegue manter todo mundo motivado. Então é o cara que dá moral para quem tá jogando, é o cara que dá moral para quem tá no banco. Quando você joga no dia seguinte, só treina o pessoal que não jogou. Tem muito treinador que às vezes nem assiste esse treino. Mentira. Então, porra, o cara que tá no banco não jogou, o cara fica fudido, né, meu? Aí o cara às vezes nem treina direito, fica puto, não sei o quê. O Titi, não, ele vai lá, ele dá treino pros caras, e quando ele não dá treino, ele tá na beira do campo e o auxiliar tá tocando o trabalho. Então todo mundo se sente valorizado, o cara, porra, porra tá aí. Sabe que a hora que precisar, o cara vai estar tá pronto. Nossa, então isso e faz diferença. São coisas simples, assim, que você acha que são simples, mas que você acaba fazendo diferença. Mas, ó, vocês é que, pô, vocês ali trabalhando, vocês têm noção, de, tipo, pô, a gente tem capacidade de ser campeão, só que a gente torcedor já viu timinhos ótimos e aí caindo na Libertadores é, eu é, falei nossa é. aí começa a Libertadores Deportivo Táchira né perdendo eu falei ah beleza hum. mais uma que sabe aquele gol do Ralf irmão eu juro que é ali eu falei assim... É nós tá É diferente. Sabe, sabe aquela paixão? Você fala assim: ela é diferente. É. Ela é diferente. Ela é diferente. <laughs> 2012 começou <a> diferente. <laughs> dois... Essa referência é muito boa. Porra, você fala assim: não, mas todas ficar... as referências, ele tá indo pro lado do amor. Né, ele tá Faz muito sentido. amoroso. Não, é diferente. <laughs> Dessa vez é diferente. 2012 foi diferente do Corinthians. Meu sonho velho. de entrar no sim, com dois filhos. <laughs> Igual o Fábio Santos chegou aqui hoje. Mas o Lance eu queria saber ali de 2012 aquela fase. De grupos, o Corinthians sobrou, mas quando começa o um mata-mata, e você é um, pô, uma peça fundamental nesses jogos, como é que tava ali tudo? A chegada do Cássio também, troca do goleiro, é. isso foi difícil, irmão? Foi. E mais um mérito do, do, do Tite ali, né? Por causa que o goleiro era o Júlio e o reserva era o Danilo Fernandes. O Cássio chega e a gente já via que ele tava pedindo passagem já, porque nos treinos ele tava pegando muito. E era questão de tempo. E no campeonato paulista a gente é eliminado para Ponte Preta num, num, numa falha do Júlio. Só que o Júlio era um cara querido por todo mundo dentro, dentro do elenco. E cria assim. do, do Corinthians. Cria né? do Corinthians. Todo mundo gostava muito do Júlio. E, e nas oitavas de final primeiro jogo o Tite vai e banca e não só tira o Júlio como passa na frente do Danilo Fernandes o Cássio. Aí. Então é uma decisão difícil, mas tinha que ter sido tomada naquele momento. Tanto que o Júlio brinca, né? Quando a gente é campeão, o Júlio fala. Ainda bem que, que, que você me tirou, fala <laughs> pro Tite. Caralho. Senão eu não sei o que tinha acontecido. Ah, eu trobei o Júlio César num jogo, fez festa do Corinthians aí. Que cara sensacional, não, o é. incrível. Puta o que pariu. E aí, esse primeiro jogo lá no Equador foi um jogo difícil do caralho, não foi? Foi porque o Jorge, o Jorge Henrique é expulso, né, no, no começo do segundo tempo. E a gente consegue o empate de 0 a 0 lá. Foi um dos jogos que eu mais senti a pressão, assim, no. No estádio, a atmosfera tava, tava animal lá. foi Esse jogo foi difícil pra caramba, assim. Foi um dos mais complicados dentro dessa, dessa Libertadores. O Corinthians tem uns jogadores, né? Que eu sei que vai ser exposto. Tipo, o Fagner, o Jorge Henrique. É um jogador. O Sheik. Você vai ser, mano, vai ser. Qual, algum momento. Porque, mano. Corre, corre muito, pega muito. Eu, mano, me conta pelo amor de Deus, no jogo de volta você faz o gol. Você faz o primeiro gol, primeiro, né? Primeiro, primeiro, é. Nossa. Bom pra caramba. oh mas. Você tava ali. Ali você já tava sem cabelo, né? Quando foi que você deu conta que você ali falou? Já tava, ali já tava que o Alessandro era <laughs> o, o lateral do outro lado, careca pra caramba também. E ele falava assim, ele me chama de carequinha até hoje, né? Ele falou: Ô, carequinha, tá feio, meu. <laughs> Aí eu falo, mas tu, tu não é maneiro também. <risos> <risos> mas quem tava pior? É. Aí ele falou, cara. Tu já viu na televisão quando tu vai bater o lateral? Fica uma coroinha assim, não sei o que. <laughs> Mano, tinha hora que eu já tava batendo o lateral quase assim. Olhando pra TV e batendo de costas. <laughs> pra não ficar a, a carequinha. Rap, ou de lado. De né? lado, sei lá. Só pra câmera não pegar. E a gente foi jogar um jogo no Rio, se eu não me engano. Aí o Paulinho... Eu concentrava com o Paulinho. Aí eu falei, Paulinho, vou raspar o cabelo, meu. Que aí eu raspava tipo na quatro, alguma coisa assim. Foi, foi baixando aos pouquinhos. Falei, passa aí a zero aí, meu. Aí ele, bum, passou a zero. Aí eu desci pro café da noite e geral meio que tratou na naturalidade, sabe? Já tô... É, tipo, aí nego passou assim, eu falei, mas ninguém ficou os cara não tá vendo assim, eu ficava meio. com <laughs> tipo, essa aí? Aí, pessoal, galera, ó. Tudo bem? Nada? Tô careca. Aí passou despercebido, eu falei, ah, gostei, meu. Aí eu vou embora. Ninguém zoou, da tá... Ninguém zoou nada. Aí comecei a passar gilete direto e falei, ah, agora vai. Não, meu o time do Corinthians tinha vários carecas, irmão. O Sheik, o Júlio César, Júlio, o é, Alessandro. É, então, é. Tá... tá tudo em casa, tá tranquilo. É, ninguém é. zoa ninguém. Mas me conta desses jogos aí da Libertadores, que eu tô morrendo de saudade disso aí, porque o Corinthians ele fez uma campanha muito foda e pegou, tipo assim, os melhores times do campeonato. Pô. Foi. Pegou o Emelec, nas quartas pegou o Vasco, que foi, foi o confronto mais, mais difícil pra gente, né? Principalmente no. Mais que o Santos. No segundo jogo. O Santos tinha um time melhor que o do Vasco só que o time do Vasco era muito difícil, né? Não sei se era melhor no sentido nome por é, nome. É o nome assim, o nome o time do, do, do Santos, os nomes eram eram bem conhecidos assim. E a maneira como foi desenhado os dois jogos do Vasco, né? A defesa do casco é falada até hoje e pouca Vocês gente tinha tinham comenta... noção que a defesa foi nesse nível no jogo. Sim, tinha. Que eu comemoro a defesa mais do que o que o gol do Paulinho. Do que o gol do Paulinho. Que eu sou eu sou o segundo <laughs> jogador hora que o Alessandro erra o passe. Você sabia que se o Alessandro erra aquele passo E é. o Diego Souza faz o gol O Alessandro, o Alessandro Hippie 2012 <laughs> é. <laughs> in Peace Não, juro por Deus, eu tava em casa assim ó, com meu pai Na hora Era... que ele, ele deu aquela cruzadinha assim, Pegou nas costas do Diego Souza E o Diego Souza vem, e aí na TV abre a imagem E aí vê que não tem ninguém Eu olhei pro meu pai e falei assim, de novo, mano E, e aí nós ficou olhando assim E demorava, irmão Demorou. Só que eu vi que você, tipo, deu na vida pra correr. É. Né? Como é que foi na sua cabeça esse lance? Ah, não deu nem tempo de sentir dó do, <laughs> do Alê, né? Já, mas saí correndo, brother. A hora, que ele, a hora que o Cássio defende, eu já comemoro com ele assim, já. Eu falo, porra, agora já era. Agora a gente não perde mais. E o cara bate escanteio e o maluco cabeceia no travessão ainda. Depois do ah, lance é. seguinte da. Acho que é o Newton cabeceia. O Newton, o Newton cabeceia no, no travessão. Eu falei, ah, é nosso. Já era. Já agora era. não dá. Nossa, e é o gol do Paulinho, pelo amor de Deus, abraços. É, aquele jogo foi o mais legal, assim, de, de, de momento dentro da Libertadores. É o jogo que ficou mais marcado para mim, assim, sabe? Que, aquele de do alívio. A hora que a gente entrou no Vestiário, era a sensação de alívio, assim, fato puta, não acredito que a gente passou. Cara. Eu, como torcedor, ali quando o Corinthians ganha e classifica, eu tinha uma certeza, que eu não sei explicar, que o Corinthians seria campeão. É. Pela primeira vez eu era falei. Era diferente. É. Tava diferente. <laughs> Tava. Tava realmente diferente. e aí vai... Só que o foda é que, tipo assim, mítico, o jogo seguinte, a semifinal, é o Santos do Neymar, atual campeão, mano. Tá ligado? Da Libertadores. E aí a gente consegue ganhar lá. Isso é. deu. Não, aí também foi. Ganhou um a zero lá e o Shake. Né? É, o Sheik foi expulso no final do jogo também. A gente termina com Com a menos o, o jogo que que na ele, vila. Que, o que que ele foi expulso? Ah, fez Fez, fez alguma falta, alguma coisa assim. Tomou dois amarelos. É. Mas teve uma hora que o ia fazer o segundo gol, caiu a luz lá na vila, lá, hein, mano. É. Oh. <laughs> não quero ficar falando nada, não. 2012 é um ano muito. Puta, eu sei cada detalhe. É, mano, eu Cada vez vir... mais que eu. Sabe, pô. sabe? Quando vem Corinthians aqui em 2012, eu fico só assim, vai, fala de 2012. O que mais você quer? Eu, eu quero falar, falar aqui, fala fa aí. Eu queria falar com o Chicão, eu já falei, né? <laughs> Inclusive daquela, da, da primeira final da, da Bomboneira, que ele tirou com a mão, assim. Sem saber o que era muito difícil? Qual que era o, o pensamento ali da primeira final? Era não perder, vamos ter. Tipo, eu queria muito saber como é que tava vocês ali. Cara, depois, depois a gente sabia que, tipo, nesse jogo do Santos, por exemplo, que a gente ganha de 1 a 0 na Vila, eu lembro que a gente entrou no vestiário, você não vê ninguém comemorando assim, sabe? Todo mundo tá bem concentrado que, tipo, era um jogo e o objetivo mesmo era ser campeão. Então, tipo, a gente não tava comemorando o jogo. A gente queria ser campeão de qualquer jeito, e todo mundo tava meio que pensando no, no, no mesmo objetivo. Então não rolou um. AOE. Nada, não, eu de nada. Então, Caralho. tipo, ó, meu, tem um jogo da volta, a gente vai ganhar aqui, vamos ver o que vai acontecer. E ia é pra final a mesma coisa, era jogo a jogo, ó. A gente vem aqui, óbvio, que a gente vai pra lá, ó, não pode perder. Porque senão vai. Pô, e argentino jogando fora de casa é mais chato que em casa, né? Então se a gente perde lá e traz pro Paquembu, de repente, uma derrota. A argentino é mais chato fora. Ah, eu não eu gosto de jogar com a Argentino mais lá na Argentina do que no Brasil, cara. Aqui os caras fazem uma cera danada, meu, e pô, e sabe arrumar confusão. Eu pensava que lá Ele eles eram mais na... filha da puta. Não, lá eles são mais filha da puta, mas é pior jogar <laughs> com eles aqui. Entendi. <laughs> Caralho, eles são ruins em todos os lugares. Todos lugares bro. Tô lembrando aqui, passando essa... os jogos da Libertadores, o quanto o Danilo é... foi calmo, né, mano? E decidiu. Desse nesses jogos, né? teu Danilo ali também devia dar uma. Ah, mas ele é calmo. E, tu, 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 o, Danilo, o Danilo ele era patrocinado por uma marca esportiva. Eu lembro que ele pegava a roupa já é, maior, então, por exemplo, ele usava M. Ele pegava GG. As caras falam, o Danilo, ele falou, não, isso aí é para quando eu ficar velho. Vou deixar lá. Não, Amém, cara. Você tá tá acredita? O tá Danilo é a paz em pessoa, cara. Não tem como você o ficar cara já Ele tá já pensando grande. no futuro. Ele mano, usa mano, no M, um no auge. <laughs> Pode pegar um GG. Ah, GG e vai embora. E vai lá pescar, lá, fica lá 14 horas pescando. Quem é que fica 14 horas pescando? Não conheço. Não mano, conheço. ele fazia uns gols mais foda do mundo. Tipo. O Corinthians começou a perder o gol do Neymar, então, tipo, tava empatado e ia pros pênaltis. A, a disputa, ele fez o gol, mano, numa calma, a bola sobra na pequena área, ele domina. A gente, a, a gente tava no elevador ele só pescar, a, então. a gente tava no elevador depois do jogo do, do Mundial, ele falou, nossa, esse jogo tava gostosinho, né? Falou, Não, tava gostosinho, né? Falou, <laughs> Falei, que gostosinho, irmão. Você tá louco? Sentando tá suar, é. cansado. Ele falou, não, tava gostoso o jogo. Tava <risos> bom. <risos> tá bom jogar. Danilo, você tá de sacanagem. Ele fazia os pô, gols... Mas é bom ter um cara assim do lado. É, pô, e o Danilo foi o cara pô. que eu mais, mais joguei, assim, que eu gostei de jogar junto. Tava porque gostoso. a gente se entendia, a gente se entendia muito bem. E, cara, eu joguei três anos com ele no São Paulo e cinco no Corinthians. Então, ah. pô, a gente se conhecia, porra, só de se olhar assim, a gente já... Já, já, já sabia. Nossa, mas treinou. Jogou muito, né? jogou muito. E aí o jogo, o jogo da volta. Não, me conta do gol do Romarinho. <laughs> ele, ele tem noção? Óbvio que não. que <laughs> tem. O Romarinho. Não Até tá... hoje? Até hoje. Até hoje, sem sombra de dúvida. Ele tá na Arábia, irmão, tem uns 10 anos já. Se eu fosse ele, eu, ele, eu ia estar tá morando e, em eu, cima e eu, do Parque São Jorge. E eu, e eu, e eu pensei, o Romário era um cara que eu. <laughs> Chegava não, não. lá, tava ele assim em cima, assim, ó. Mano, juro, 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 juro. Eu, eu, eu falo aqui. Pode derrubar. Vai fazer minha casa aqui agora. Você é louco, irmão. Aquele gol lá. E ele tinha. Ele tinha acabado de chegar, aí tinha feito um clássico contra o Palmeiras, ele fez ele tinha feito os dois gostos, eu não me engano. Um de letra do... e um de trivela no ângulo. Do, do clássico. E. E ele foi convocado. Ant... Hoje pode ficar no banco 23 jogadores. Antigamente eram só 18. Então tinha corte. Você concentrava jogadores a mais. E durante o dia tu avisava o cara: ó, puta, tu vai ficar fora do banco. É a situação chata pra ah, caramba, eram menos jogadores, né? E eu lembro que o atacante reserva que, que vinha entrando com frequência era o William, o Bigode. Sim. E. Fazia uns golaços. Né? É, e ele, ele era o. Na semifinal, o Shake suspenso, quem joga é o William. Ele era meio que o décimo segundo. Ele ali, era né? o jogador que, que entrava no, no, no lugar da rapaziada ali na frente. E o Romarinho, como ele vai muito bem nesse jogo do, do Palmeiras, a gente vai pra, pra Argentina e o Tite tem a coragem de cortar o William e deixar o Romarinho no banco, cara. Tipo, o um cara que nunca Momento. tinha disputado uma Libertadores numa semifinal Nossa, já tava é no foda, banco. Mano. Não, na Esse... final. Ah, Nossa. Na final, na final, verdade. Foi <laughs> final Tite contra é o Florento. coisa. Primeiro jogo da final. E ele vai é. entrar no jogo. O primeiro toque na bola do cara, o cara faz o gol, mano. Não. Não é que ele Bom, fez não, o gol, né? né? Golaço. Ele cavou na frente da laboboneira inteira, assim, ó. Só não. que o lance é que. Mítico, que ele faz o gol, ele sai assim, ó, tipo. É nós. É. Bom, é. eu ia ficar pelado, tatuado é. É. Na, na hora. Ia Tatua. dar cambaiota. Tudo tapa na cara de alguém. Mas aí, caralho. na sua visão, quando você chegou pra ele, você sentiu que. É, é, caralho. Não, ele... não aí comemorando mano. Depois a gente vai pro hotel. Eu fui, eu, fui, eu fui pro doping esse dia até, demorei pra caramba, e quando eu chego eles já estavam jantando. Aí, jantando tudo, aquela resenha e ele fica, ele fica te olhando. Romarinho é aquele cara que fica te olhando assim não fala nada, sabe? Ele fica te <laughs> Aí tem vez que você acha que é, tá, tá alguma parada no corpo, você fala, mano, será que eu tô. Tá tudo bem, velho? Tô sujo. Ele eu falo, será que ele não entendeu? Falo, é que é? <laughs> Aí repete. O Douglas falou que entrou no vestiário, deu, assim que acabou o jogo. Ele falou que entrou no vestiário e tava, tipo, cutucando o pé. É. Tipo. Uhum. Os caras falam, você não tem noção, não, né? Tem que falar com o Romarinho, mano. Tem que saber dele. Tem que tirar ele da Arábia, né? que ele é lá e é pegou o dinheiro do mundo inteiro, tá lá o dinheiro com ele. Do mundo inteiro. Os caras falaram que ele, na hora que ele saiu, assim, ó, tava um monte de gente querendo falar com ele, ele. Ah, o que, que é? Você fez aí, o gol, aí, mano. Aí, ele, aí quando a gente chega no, no outro dia, a imprensa, quando a gente chegava no, no aeroporto, tipo, abria aquela porta, a imprensa ficava toda ali, meu. Imprensa, torcida, não sei o quê. Aí a gente falou, Romarinho, agora tu vai entender o que é fazer um gol no Corinthians, irmão. Aí ele ficou assustado, que a hora que abre a parada, todos os jogadores saem de um lado e a imprensa inteira em cima dele, né, velho? Aí que ele meio que entendeu. Ou acho que não, sei lá se ele entendeu. Não, não, não sabe. Entendeu. Eu Mas acho que sabe. ele não entendeu, é. É, não entendeu. Não, não sabe. o tamanho. Ah, ou sim, vai. Pelo amor de Deus. Não, não. Não? Não, não sabe. Não, ainda. Você, você. Se você conhecer ele, você vai ter essa dúvida também. <laughs> se ele entendeu. Eu queria perguntar para é, ele. No segundo mano. jogo, vocês tinham certeza que ia ganhar no. já tava mais seguro, assim, né? A gente tava mais seguro. Não, sem não soberba, nada Não, porque mas... eu não lembro de um lance de Tipo, que é. o um Boca quase fez um gol Não teve Não, a gente tava, a gente tava mais, mais seguro de que, de que ia ganhar assim Mas tava agoniado, né Ansioso para acontecer Porque o Corinthians tinha essa, essa Essa fama das tragédias, né Nossa De, de libertadores, de final meu Você irmão. que entregou a bola pro juiz, não foi? Foi, foi Nossa. foi. Cara, eu lembro, ele, tipo, pelo amor de Deus, a Você falou que você é que entregou, isso. foi, cara, teve algum lance que não, eu falei, Não, não, pô, não, não Entregou a bola pro juiz que acabar susto. o jogo. Tipo de desespero para acabar. É. Vocês comemoraram quantos dias? Ah, alguns, cara. Alguns. <laughs> Lembra que a gente foi dali pra casa. Pra casa não, dali a gente foi. Já começou a beber no vestiário. <laughs> aí dali foi, a gente foi pro AB, se eu não me engano, que tinha uma torcida lá, a gente desceu, aí fez uma parada com a torcida. Nossa. Aí a gente foi pra, pra minha casa. Alguns jogadores. Aí eu lembro que a gente virou ali. Aí ficou ali. Churrasco. Churrasco, o Douglas tava em casa. Na sua? É, o Douglas tava em casa, eu lembro da gente. Ele bebe mercado. muito mesmo? Ah, bebe direitinho. <risos> <risos> bebe direitinho, velho. Não sei se ele bebe muito, mas é. é, é que, ele bebe o suficiente. É que as nossas, as nossas resenhas, elas não são intensas, assim, elas tá. são duradouras, sabe? Sim. Então, tipo, a gente começa às seis da tarde, ela vai. E vai. vai. Né? Vai. vai de manhã. Vai, né? Ela é mais longa, que as vezes elas são boas aí. E quem vai... que é os campeões que ficava, que aguentava assim? Ah, esse time era muito bom. <laughs> mais esse... um que você fala: Eita, esse meu parceiro. Era bom. Não, esse time aí você pode falar todos os nomes aí que eu vou te falar que eram bons. Danilo bebia bem, Douglas bebia bem. Sheik bebia bem. O Sheik então, chegava de shake, helicóptero. O Sheik chegava de helicóptero. Olha Cara, isso. Cara, esse time bebia bem. Não, você pode falar do time titular. O, o tipo, por exemplo, o time titular de 2012 do Mundial. Cássio. Bebia bem. Hoje tá na benção, graças a Deus. <laughs> Encontrou. Vamos pra lateral esquerda. Fábio Santos. Muito bem. Confiável, é um Confia... cara confiável. Não vai te decepcionar. Do não. Chicão. Bem. Seguro. <laughs> Castan. Não, o Castan acho tava na benção esse ano. É? Não, mas o Castan não jogou, jogou o Paulo André. É, Paulo André. É. Duas champanhes Tá, duas André, né? champanhe... André é um cara mais. Um quadro e Isso, etc. É. Lateral direito, Alessandro. Muito bem. <laughs> Muito bem. Ralph, puta de... Que pariu. <laughs> Ralph é o gênio da parada. <laughs> Porque eu vou te falar. Eu, eu bebo, eu gosto de beber cerveja. Ai. Eu sou ah. cervejeiro. Certo. E, pô, toma um vinho quando saio com a minha esposa alguma coisa assim. <laughs> o Ralph. A parada dele é assustadora. <laughs> que ele, ele vai bem em tudo. Então é, é areia, sintética, grama. Em todos os terrenos ele vai, bem, dá, irmão. Ele, ele vai bem. Ele se destaca. Vai bem. E renovou mais um ano e vai bater 40 e tá jogando ainda. Caralho, monstro. E não tomou um cartão vermelho ainda, pode ver. Paulinho. Muito bem. O Paulo tava no momento bom também. Novinho, né? Ele tava bem. Não atrapalhava <laughs> nada ainda. De Aí novo. o ataque era assustador. Alex, já. calma, o Alex. O Alex não tava no Mundial. Ah, não. Mudi... Ah, estamos falando só... Tava na Libertadores. Então tá Danilo. Cara que pesca 14 horas, irmão. Imagina que ele não bebe. Verdade. <laughs> pra aguentar, né? <laughs> pra aguentar pescar 14 horas. O Jorge. Melhor não falar, né? E as carteiras de cigarro? Hum. <laughs> Tem o complemento ainda, né? Esse aí já é o complemento. <laughs> Isso aí eu posso falar que o Douglas já cagou todo <laughs> esse, esse aí já é o complemento. é o O, plus. É é o né? plus. shake. Hum. Então o Ralf era o melhor deles. O, Ra, o, o Ralph é que ele vai, que eu te falei, né? São todos, né? Todos, todos. É, que, é, que jogar ali. Mas vai. top 3, vai, top 3 esse time aí. Pra... Mano, pelo que ele falou, um eu, pódio, vamos eu sinto vamos fazer o pódio desse time aí. Eu sinto que é o Ralph, Danilo e o Sheik. Senti. Pode ser. Pela fala. É esse o pódio? Pode ser. Eu gostei. Mas modéstia à parte, se na cerveja e o Douglas também a gente vai muito bem. É, né? Vai bem. Mano, é que eu quero. Uma... Como é que eu não gosto de festa, cara? Tipo, eu não balado esses negócio. Barulho, negócios, barulho. Eu não gosto. Eu não gosto Mas de ficar sentado tomando um Exato. churrasco. Exato. Pô. Minha parada é essa. Oh, me Foi conta boa. aqui, uma coisa que eu sempre tinha que se perguntar para você. E aquela caneta? Da onde veio? Não, me explica. Aquela caneta. Mano, ele deu uma caneta de letra, hum. no clássico do Palmeiras, que quando eu vi aquilo, eu parei de assistir, eu falei. Tomar no cu! Chupa, filha da puta! Nossa, eu comemorei cara, mano. Como se fosse um gol. Não, disse, porra, e aí? Cara, aquilo ali eu fazia brincando em rachão, essas paradas de aquecimento. Eu sempre fiz assim. E saía certinho mesmo. Eu não sei. Mas, mas, mas sai a caneta sempre? Não, caneta não. Você Era tipo um, um drible meio que você finge que você perde o controle da bola e ela sai na sua frente, assim, pra, pra tu continuar a jogada. Eu não, não sei porque que eu fiz aquilo para falar a verdade. Eu lembro que o Renato deu a bola para mim e eu fiz a jogada e deu certo, que passou na caneta do cara. Aí quando acerta uma dessa no clássico, ah, fica bonito, né? Velho? Fica bonito, fica <laughs> bonito. Eu juro que se você acerta uma dessa no clássico ia fazer. Aí ninguém Ai, reclama porque p... o jogo tava 2 a 2 então não é taxado tá como falta de respeito esse tipo de coisa, sabe? Tá Mas você acha o que jogo, é? Né? Alguns são, é. outros nem tanto assim. A gente vai falar, porra, mas pô, a gente vai brigar com o Futebol Watch, mas tem hora que você tá tomando a porrada lá no campo, lá, o cara começa a fazer gracinha, é difícil, é foda, né? né? É ruim, é ruim. Eu consigo, eu consigo entender quem fica chateado e consigo entender Quem não fica? É... Tipo, o que. Fata depende toda... do momento. É. Eu fico assim. chateado quando é contra eu. Pois é. <laughs> quando é a meu favor, eu quero que se foda, irmão. Quando o Romero começou a PT a bola de cabeça, nossa, eu tava no estádio. É. Faltou só eu ficar de cueca, cara. E, <laughs> e, quando, e quando o Valdir vai fazer o chute no. Nossa! nossa. Ouça, nossa. Todo... o Valdir. <laughs> quando ele fazer isso, todo mundo queria que pegar. Garrafa. Ele. Qualquer <laughs> garrafa perto de mim. Caralho, como eu odiei. Eu não tenho nada Mas é contra. Desse... Oh, você lembra que ele se lesionou fazendo isso, né? E o Corinthians foi campeão nesse ano. Não, não. Não, foi na, foi na semifinal do Paulista de, de 11. Que, ah, mas é, ele se lesionou contra nós, né? Se lesionou né? contra a gente, é. Só que mas ele foi é, fazendo essa eu. gracinha? Foi. foi. Ele chutou o vácuo e sentiu, é. E estirou a coxa. Só que aí na final do Brasileirão, nesse último jogo que a gente comentou, 2011, o Jorge Henrique faz a mesma coisa, zoando. É verdade. Passou o pé na bola chutou. Assim, aí os caras deu uma briga. Só que eu tava é. feliz demais, cara. É, quero é, que você é, foda. É. Às vezes foda sim. Conta pra mim, dois, do, 2012, aquela alegria toda, tinha um lance de falar assim, ah. O brasileirão, vamos, vamos acalmar porque o bagulho é o Mundial? Fica esse foco no Mundial mesmo? Ah, não tem como, né, cara? Não tem como. É difícil você estar tá focado já já no Mundial. Mas o Tite, nesse sentido, era chato pra caramba. Ele assim, não deixava a gente esquecer nunca do, do brasileiro. Então, não, tem que jogar, jogo sério, jogo lá, ah, não sei o quê, bababá, como preparação. E a gente fez até um brasileiro honesto, assim. Conseguiu fazer bons jogos. Irmão, vocês eu... ganharam é... Libertadores... Podia PT a bola todo é, jogo, que é, eu tava assim, ah, é, aí, o Fábio é, Santos, é, meu monstro, é. respeita. Aí eu, eu lembro, lembro, que, eu né? eu lembro que, que acho que o Sheik tinha machucado nesse período. Que aí ficou, a gente tinha medo de machucar, na verdade, né? A gente ficava com receio de jogar e machucar e falar: tá puta, que... perdeu o um Mundial, não dá, não dá. Não. E pra aí que... chega o Guerreiro? O Guerreiro chega depois da Libertadores. E, e o Guerreiro machuca um, um jogo antes da viagem, contra São Paulo. Que a gente perde no Paquembo 3 a 1 e começa ganhando, eu lembro. Começa ganhando, aí o guerreiro machuca o joelho. E mesmo assim vai viajar. O Cássio também tinha um negócio no ombro, meu Deus do céu. Aí a gente viaja. Aí vamos ver o que vai dar lá. Essa viagem foi legal pra caramba, puta, ali só um momento bacana, velho. Como é que foi isso? Tipo, desde sair daqui de São Paulo com a torcida inteira, que é aquilo que aconteceu? É, aqui foi, foi surreal mesmo. Ali foi, foi difícil. Aí você já vê o tamanho da responsabilidade, né? Eu falei, por mais que você, você fica com o pé atrás, que é o que é, porra, a pressão é toda do time europeu. Óbvio que tem o primeiro jogo da semifinal, que você já tem essa pressão pra ganhar. Que pelo menos o cara tá abrindo mão de tudo aqui. O cara tá vendendo casa, carro, Nossa. tudo vai ir pra lá. E tu não vai pra final, puta, aí já... Então o lance era ir pra final. O lance era ir pra final e jogar a responsabilidade pros caras. O, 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 o Chelsea, no caso e tanto que para mim o primeiro jogo é pior é mais difícil, é Douglas mais complicado falou do que o, o mas, segundo Mas na cabeça jogo. de vocês, vocês ficavam com esse pensamento, tipo assim, caralho tem torcedor que tá vendo claro, as claro coisas, que, porque eu, fico, eu ficaria em choque, pô, mano. Claro que fica meu tu sabe, tu sabe a correria que os caras estão fizeram pra para tá lá, né? E isso, isso na cabeça do jogador é o que? Motiva mais ou dá mais Depende medo, da maneira como, que como, é. como tu lida com isso, né? Eu vejo como uma pressão mesmo, só que a pressão ela me trazia concentração, ela me trazia uma série de coisas que me ajudavam porque eu sou um cara que, porra, eles falam assim, pô, Fábio, tu não tem limite, porque eu brinco pra caramba, eu o dia inteiro querendo falar piada. Só que no momento de tensão, quando eu tô mais tenso, é o momento que eu mais brinco. Pra dar a baixada, então, né? Então, mas eu fui entender isso depois de um tempo. Até então, pra, pra, tipo, eu tive que falar isso pro Tite uma vez, que o Tite falou, mas você tá brincando muito. Eu falei, Tite, minha maneira de concentrar é essa. Uhum. Aí que ele foi entender. Então ele já sabia. E nessa, você também concentrava com o Paulinho? No Mundial eu concentrei, no, é 2012 eu concentrei, é que o Paulinho vai embora depois na metade de 13, né? Sim. Até lá eu concentrava com ele. Então foi contra quem mesmo? Foi, não foi o Kashima o primeiro jogo? Eu nem Não, lembro. é Al Ali, Al Ali, pode ser? Era é um time do... Ali Tihá, né? ao Ali, foi algum não, é Alguma desse. coisa assim, é um time tá. do, do, do Egito, é. Mano, gol do Guerreiro, esse jogo foi difícil pra caramba, eu lembro que eles fizeram a pressão da porra. É, é. Só o estádio que... era menorzinho... Bacana pra caramba. Parecia que a gente tava no embora que a gente sai aquecer assim, ó. Ele tá só torcedor corintiano. Isso assustou com o tanto de corintiano que tinha lá? Assustou. A gente sabia por número das pessoas quantos falarem. 30 mil. Assim. É, só que tinha. Cara, tinha bastante gente, velho. Tinha bastante gente. Ah, mas aí na hora que vocês viram vocês falaram, puta que pariu é, agora, é. a gente vai ter que representar 30 de é, fato. Já é, você é. É. Vocês foram assistir o Monte Rei e Chelsea? Fui, eu fui contra a minha vontade, né? <laughs> por quê? Porque vou perder minha confiança, porra. <risos> <risos> porra. E aconteceu isso, realmente, né? Os caras jogaram. só aí, ó. Desculpa. <laughs> Fofinho. É. Mas chegou como se fosse comprar um segredo. É, é, eu, foi... eu fui vendo ele falei, se esticando. Caralho, que susto, que meu que irmão. <laughs> E aí, se o assistir esse jogo, você não queria ir. Não, eu falei, não, pô, um frio do caramba. Eu falei, pô, porque a gente vai lá, a gente sabe que os caras vão golear os caras e. Aí acabamos indo. E aconteceu isso. Os caras ganharam acho que três ou quatro com um time misto. E eu falei, nossa, se o um misto <laughs> joga isso daí. Imagina o creme. Imagina <laughs> Aí a gente foi, pô. Eu lembro que a gente tava na, na palestra do... do jogo, ele chamou... Não foi nem na palestra, na pré -eleção. Ele chamou os onze que ele iria começar no quarto do hotel, um dia antes. Nossa, o Douglas contou que ele sabia que ele ia cair. Ah, essa é boa pra caralho também. Essa é boa pra caralho. <laughs> Aí. Aí ele conversou falou ó, o Hazard era o melhor jogador dos caras né na, na época lá o tá louco e ele jogava do lado esquerdo do lado do Alessandro e a gente tinha um jeito de jogar que era quando o Hazard, quando com o Neymar contra o Neymar que o Neymar o que ele tava fazendo no Brasil em 2001, 2012 Absurdo. era brincadeira você ele tava jogando com o tinha. <laughs> ele parecia que tava jogando com criança pô Aí, mas com o Corinthians ele tinha dificuldade, porque a gente colocava a sobra de tudo que é lado. Então o Alessandro marcava ele, o Jorge dobrava pela frente e o Paulinho dobrava pelo lado. Então ele meio que encurralava ele naquele setor. E o Ralph assim, ó. É, eu, e o, é o Ralf esperada, sobrando. Coisa. <laughs> a sobra era do Ralph, imagina. E então a gente fez parecido com isso, tanto que o Jorge entra no time, no Douglas, para fazer essa função. Aí falou: então vai ser dessa maneira, essa maneira, essa maneira, essa maneira, tá bom, tá encaixado, tá. Ele falou: Alguém quer falar alguma coisa? Eu falei: Eu. Ele falou: O que foi? Eu falei: Se o Hazard mudar de lado, o Jorge vem junto. <risos> <risos> do meu lado era o Shake, né? E o Shake. Eu falei: O Shake manda pra lá. <laughs> de ajuda pra marcar, não é pra jogar, não. Nossa Senhora, meu Deus do céu. Esse jogo foi. O quanto ele foi difícil? O quanto. Porque o Chicão, quando ele veio aqui, ele falou assim: que O Chelsea ele realmente olhava vocês assim, tipo assim. Soberbo. É, um pouco. É, não sei se. É, não sei se foi com esse olhar assim, mas. O que ele, que você eles, eles, eu achei eles mais bonito que a gente, sei lá, sabe? <laughs> Os caras eram mais encorpado, mais fortes, sei a lá. Pele. O uniforme tava mais brilhoso, <laughs> sei lá. Eu achei algum <laughs> bagulho estranho. Eu falei, caralho. Pô, eles... mas isso aí dá um medo. É, mas os caras me medo, mais... eu tava, os caras os caras tudo em 4K, eu tava, eu tava, eu tá... HD. É, é, parecia isso, cara. Eu tô falei, não, a gente é o patinho feio da parada, então. Vamos lá, assim, vai assim mesmo. O Corinthians jogou pra caralho. Jogou. jogou. Ah, mas eu jogo se eu visse os caras em HD, bom. eu ia falar, mano, eu tô aqui, mas eu vou amassar. O jogo foi bom. Eu, eu tava com o São Paulo em 2005 contra o Liverpool. O São Paulo pô, fez um baita jogo também, só que sofreu mais. Tipo, teve, teve... mais chance de gol. O Liverpool teve, teve três mais chance de gol Liverpool. impedido. Sim. O Rogério pegou pra caramba. Contra a gente, o Cássio pegou muito. Foi o melhor jogador da, da partida. Só que a gente conseguiu ter, ter controle. A gente conseguiu jogar mais, sabe? Assim, teve situações, teve posse de bola. Eu vi umas tabelas que eu fazia assim com o meu pai. É. é. Ah, olha os caras. <laughs> <laughs> não, oh, uma, eu não lembro um lance que acho que foi você e o Danilo saiu jogando bonitinho ali. Eu falei, é. que isso? que coisa é. linda. Caralho. <laughs> e aí eu lembro, tipo assim, tinha o Drogba, né? Só que aí quando o Drogba foi vendido, caralho. Você comemorava. Fernando. Nossa, puta que me pariu. O Thiaguinho tava aqui outro dia, eu falei. Lembrei disso também. Que Nossa, qualquer pessoa que aparecer aqui que me lembra alguma coisa de 2012, eu falei, você tava, lembra? Eu... Sempre do ele fala de 2012. Mas irmão. eu queria saber a sensação da emoção de ter visto o gol do Guerreiro ali e também as defesas do Cássio Era uma parada que você ficava, tipo assim. Ou nem dá tempo também, né? Não, não dá tempo e. E tu vai acreditando conforme o jogo vai passando. Fala, caralho, acho que vai dar pra ganhar isso aqui, meu. Eu falo, puta, não sei o que, o jogo vai passando, aí tu faz 1x0. Um eu falei, mano, 1x0, um a, a gente não tomava gol, nosso time era muito raro tomar gol, cara. Tipo, na Libertadores a gente tomou 4 gols em 14. Nossa. 14 jogos. E jogando contra os times Jogando contra os times fortes, na casa dos caras. Aí o jogo foi passando, eu falei, cara, a gente vai ganhar. Falei, a gente vai ser campeão. Aí foi a hora que ganha, meu, tá louco. Aí você fala, puta, estamos feito, né? Deve ser uma história do É o que, que passa é, na cabeça, tipo. É tipo, é tu entrar pra história de um gigante, né, cara? Corinthians, Sente. pra mim, é um dos Se não eu, for o maior, é um dos maior, maiores é. times do, do, do Brasil, do, do mundo. E conseguir colocar o Corinthians no cenário novamente, entendeu? Porque o Corinthians foi campeão mundial em 2000, né? E as pessoas contestavam pra caramba ainda, né? Ah, que não valeu, não sei o que, blá, blá, blá. Valeu meu pau. É. Meu... Então, tipo, quando vem com a Libertadores com o Mundial. <laughs> então, os caras, porra, valorizam ainda mais, sabe? Nossa. Nossa, mas. Campeão mundial de clubes é passando seis tudo assim na minha TV assim, Ganhou um sorrisinho. bicho, ganhou um bichinho? Ah, ganhou. Ganhou. <laughs> ganhou. Deu pra fazer um churrasco? Eu, le ah, eu lembro. Eu lembro, que eu lembro nessa época que era bom pra ganhar É muito bom, cara. Porque se as pessoas soubessem como ganhar é bom, cara. Eu lembro que vai entrando dinheiro tudo que é lado, velho. Você só vê no finalzinho, assim, nossa! É, aí tu lembra e o cara te ligando você lembra que você tinha fechado um contrato, que se fosse campeão ganhava dinheiro? Eu falei, lembro. <laughs> você nem lembrava, É isso irmão. que eu ia te falar. Eu, acho que eu, eu ia te ligar. Eu ia te ligar, ainda bem que você me ligou. Porque eu acho que os caras fazem o um contrato Fala falam assim: coloca lá, vamos pagar tanto pra ser campeão mundial. O cara não vai falar, Pô, você acha vai ganhar mundial essas é merdas? Ganhou. <laughs> e ganharam, velho então você ganhou. No... O que, Aí... que ganha mais assim quando você ganha um título como esse? Tipo, o que, que muda? Eu sei que muda muita coisa, mas eu queria também saber, tipo, tem, além desses bichos, esses contratos, o que mais? O seu Acho passe aumenta, olhar a, a essas coisas. Ah, é. Valoriza, é, não, valoriza tudo, nesse sentido de, de financeiramente falou, valoriza. O profissional melhora, seu currículo melhora. Isso você vai conseguir Porra. melhores contratos, é, mais tempo de contrato, ou uma outra oportunidade de mercado se você tem vontade de jogar fora do país. Tudo melhor, obviamente, né? E fora nesse sentido, da porra, de você entrar no, nos restaurantes, cara, torcida te agradecendo. Puta Nossa. que para isso não isso para mim não tem preço, cara. Isso para mim sempre foi o que valeu a pena, assim, esse reconhecimento, sabe? Vocês beberam um pouquinho também no Japão, né? Porra, eu não sabia que o Japão era tão longe, velho, que a gente <laughs> bebeu, hein, velho. Nossa senhora. É que eu sabe que vocês vieram bebendo vindo, né? E no avião é mais rápido, né? Sobe mais <laughs> rápido o negócio. Não, mas a gente ficou no hotel, a gente não saiu de lá, a gente ficou no hotel mesmo. Aí ficamos bebendo no corredor lá entre a gente, escutando música, contando... O Titi também tomou umas? Ah, ele tomou uma caipirinha, né? Duas caipirinhas e já... O Titi, é, o Titi é engraçado, que ele a gente faz churrasco no CT às vezes, fazia, né? E... Esse é um negócio que eu tenho dificuldade. Fala. Outro dia eu fui preencher uma parada e colocar... Jogador de futebol. É... Não, Não foi, vou é... colocar o quê? Que que você vai colocar agora? Não sei. Pai. É isso que eu tô perguntando. Sou pai, irmão. Pai. <laughs> você é pai. Será que aceitam? Ser, então? Não. Campeão mundial de 2012. Campeão mundial é. É. Campeão isso mundial. também. São essas coisas que eu preciso ir me me readaptando. <laughs> campeão mundial, isso aí é escrever isso, mano, é. No hotel, nos lugares que você vai, campeão ah, mundial. Bem. Se for perguntar é isso. Aí eu falei isso no hotel, porque eu tava no São Paulo 2005, né, uhum. também. Aí eu falava para os caras assim, no a gente Bebendo no corredor assim, foi puta, difícil pra caramba ganhar essa porra. tá maluco, pô. A gente é campeão do mundo. foi vocês, eu sou bicampeão do mundo. <laughs> Só eu você vi... e o Danilo podia arrancar assim, é. né? Mas, cara, mas você nem jogou, você tava no banco, foi, foda-se, mas eu ganhei bicho. Igual. <laughs> eu tava, tava lá. O tá mais da, da hora. hora tá comigo. Tá lá, caralho, tá nem tá aí. Aí. Eu tava lá, Nossa porra, senhora. senhora. Que que mas o cê... que você que é re... a conta do Tite do, do, do churrasco? Ah, é, é. ah, e a gente fazia churrasco no CT, eu lembro que ia almoçava, não sei o quê. Aí ele comia e ó saía fora. Ele falou, não, tem coisas que acontecem que eu não, não quero ver. Eu falei: Olha, faz que, sentido. Que pai bom. Que às vezes vai influenciar em alguma outra coisa que incomoda ele realmente, né? Não, e tá certo. E carai, que. Ah, mat... eu não conseguiria. Muito legal. Esse, eu, se eu fosse treinador, eu não conseguiria. Que ia ficar com os caras até, até o final. Mano, ser treinador deve ser uma tarefa. Mas ele bom, sabe, né? ele dá o espaço, né? É. É tipo aquele pai que deixa os filhos com os amigos. Vai, faz. Não, e ele, ele sabia. É, nosso, no, nosso grupo era. Sempre tinha aniversário de criança nessa época, ou quando não tava tendo nada, a gente se encontrava na casa de alguém. Era um grupo, era muito mais. Isso maneiro. faz diferença? Faz pra caramba. E eu gosto, eu que sou um cara que gosta de, de relação, de relacionamento, de amizade, dia a dia. Isso pra mim faz toda a diferença. Não vai dizer, isso não quer dizer que você vai ganhar ou vai perder. E se tem um grupo que ninguém se dá bem, isso vai perder. Mentira. Sim, mas mas eu diferença. acho que faz diferença. Mas isso não é comum. Não sei, né? Tô, você pode falar da sua vivência. Mas entre os, os times, rola essa parada, assim, dos jogadores serem próximos, assim, de trombar família? Você pode, você pode ver, a maioria dos times que, que ganham, que são campeões, vão, vão falar isso. Tá entrosado, É, né? pô, o time se dá bem. Muito rara, muito muito raramente. De repente, numa geração mais antiga, que. que que era outra vibe que os caras ganhavam naquela época de mundo, o Edmundo, Romário. O na cara de Marcelinho Edilson, que a gente escuta isso com frequência, que os caras não se gostavam e, era, e ganhavam. Hoje em dia mudou bastante isso. Mas isso rola uma do, do técnico, por exemplo, o Tite meio que forçar não, essa amizade não, da galera. Não, galera, vocês não, têm que ser amigos pra gente não, jogar melhor. Não. É uma parada meio que natural, assim. Ela vai. Ela, ela vai acontecendo. E a gente sempre marcava esses encontros, assim. Então a maioria das vezes. É, que a gente fala que o domingo do jogador é segunda ou quinta, né? Porque uhum. como a gente joga na, no domingo e na quarta. Depois do jogo. Então segunda-feira a gente se, se, se reunia ou na quinta. Porque na segunda também, se você vai tomar muito na segunda, já tem jogo na quarta, é pouco tempo se recuperar. Então na quinta dava tempo da gente fazer um churrasco, tomar alguma coisa, porque só joga no domingo, já eram dois dias Dá de pra dar não uma faz diferença. Né? E ele fazia, ele sabia que a gente fazia essas reuniões na quinta, então todo o treino sexta era tarde e com uma carga de treino um pouco mais leve. Ó oh, que da hora, que ele já mano. sabia que na quinta o pessoal já ia tomar um negocinho a mais, entendeu? Pô, aí ele Bonitinho, ganhava ó. todo mundo, ele ganhava todo, todo mundo ia treinar na porra. sexta de boa. Aí o que que ele faz? Ele não só ganha todo mundo, como o nego já sabe que na sexta não vai fazer nada, porque no sábado já é um treino um pouco mais forte. Então ele vai ganhando isso, tá ligado? Tipo, ó, pô, o cara já fez isso pra gente lá, então pô, não vamos exagerar na sexta, entendeu? Ó, o Mítico antigamente, é. ele era um cara que ele precisava ser solto pra ele poder render aqui. Então ele, às vezes eu via ele agoniado, eu falava assim, vai pra tuas é, baladas, é. vai, vai e volta. É. Aí o bichão voltava aqui, ó, voando, só 10 de 10. Tinha jogador de futebol que você falava assim, vai lá. Solta, né? Ah, vai, depois você volta. É, é tinha, Tinha uns tinha. que jogava melhor? É, que... <laughs> é. Um combustível, Car né? Tem é uma história muito boa com o Edilson. Lembra o Edilson, lateral direito? O Edilson é, é meu irmãozaço, né? eu tava no... Mano, ato... pegava no pé dele e eu sempre achei que ele jogava é, muito. Não, jogou, jogou muita bola o Edilson. É que pegou o Fagner, né, voando. É, é. E foi um do, dos últimos, assim, que, que, que assustou o Fagner na posição, né? Foi, foi o Edilson, que deu mais trabalho, assim, pro, pro Fagner, foi o Edilson. E eu tava no galo e ele jogava no cruzeiro. Só que a gente se encontrava direto. Ele ia pra minha casa, eu ia pra casa dele. E eu fiz um aniversário e eles iam jogar... Não sei qual fase da Libertadores contra o Boca. Cruzeiro e boca na bomboneira. E eu faço meu aniversário em casa e o Edilson bebeu a vida inteira, irmão. <laughs> Tô lá fazendo meu aniversário ele. Água. Falei, e Edilson, o que você tá arrumando? Ele falou: não, mano, tem um jogo. O <laughs> que você tem... tá arrumando? <laughs> tá diferente, irmão. Tem que um isso? jogo importante. Eu falei, eu sei que você tem um jogo importante. você vai ver, o jogo é daqui a três dias, pô. Ele, não, pô, vou... vou me cuidar agora. Não sei o que. Eu falei, tá bom. Só sei que perdeu, ele falhou no gol lá, irmão. Liguei pra ele, fiz questão de ligar, né? Mentira, Falei, ó, ó. Babaca, sabe o que você perdeu? Que? Seu corpo funciona de um jeito a vida inteira. <laughs> Aí num dia antes você achou que vou limpar. Hoje eu vou limpar meu corpo com água. Dois dias antes. O que, que ele falou? Faz sentido, ele falou, faz sentido. <risos> <risos> claro que faz sentido, cara. Ele então voltou fez... a beber. Óbvio, pô. Três <laughs> dias eu o, o Sheik bebê. veio aqui falando que tinha uns acordos com ele e com o Andresse. Ficava os dois fumando cigarro. Eles competiam pra ver quem chegava mais atrasado. tira ah, boas ideias dos caras. Coisa boa. Aí eu que tinha que conversar com o Tio, tipo, do atraso dele. Você que ia falar? Nossa senhora. Você era conce... Tipo assim, você era o bonzinho, de, tipo assim, ó. Não, entendi ele. O shake é assim, mas ele faz Ah, Até hoje, até hoje. Até hoje não, é o outro que eu tenho que falar. Até ontem. <laughs> até ontem dia. Até ontem era isso. Todo BO. Nossa senhora. Você é mesmo? Era você que, que cuidava dos BO? Eu, todos. Chegava de manhã. No treino já sabia qual que é. Quando não me ligavam à noite, né? O problema é esse amanhã, que eu já ia preparado. Aí eu saí resolvendo o um problema. Aí que eu lembrava às vezes que eu tinha que treinar e performar ainda no campo. <laughs> Mas quando, quando foi. Quando que eu resolvi de problema, é Quando foi que você virou, virou esse. O esse resolvedor cara de, de problema é? Você ah, foi cara... criando isso ou você é, chamava essa resposta? É, na hora? verdade eu gosto. Na verdade eu gosto. E sempre foi assim. Óbvio, que conforme tu vai criando uma liderança, depois as pessoas te procuram com, com mais frequência. E eu já sei já também quando tá criando alguma confusão. Então, aquele ficou bravinho com aquele lá. Eu, por que, que você está bravinho? Ah, tá. Por que você está bravinho? Tá. Vem cá. Aí vai lá, conversa. Não precisava Acabou. ficar assim? Não. Aí, não. Eu falei, mano, vocês perdem muito tempo. Besteira, tá ligado? Da hora. mas toda fala, você resolver os seus problemas dos outros, igual você resolve em casa, que você resolve dos outros. Nossa, a gente vivia no paraíso. Então você é um bom resolvedor de problemas? S -s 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 é, depende. Não vem me trazer mais problema. Né? Não, não. <laughs> não, não. Mas, não, Aquele aliado dos treinadores. Eu resolvia, né? Resolvia. Mas quando vem uns, uns treinadores que é nada a ver com nada? Porque tem. Tem. Não, tem, tem. Não, mas aí foge do, do treinador. Isso daí é o que eu, é o que eu falo da, do, da questão de prezar pelo bom ambiente, cara. Eu gosto do bom ambiente. Então, isso não foi só no Corinthians, foi a minha vida inteira. Então, porra, a gente vive o dia inteiro junto, cara. A gente viaja, porra. Tem dia que a gente fica uma semana fora. Às vezes as mesmas pessoas. Pô, se tu não souber da vida do cara, de. O cara tá bem ali, pra gente viver saber num ambiente conviver, bacana, né? saber conviver, aí não tem como, né, cara? Então eu sempre fiz isso minha vida inteira, de prezar pelo, pelo, pelo bom ambiente. Se o treinador gosta se o treinador não gosta, é uma outra questão. A gente nem tem tanto contato com, com o treinador assim. E 2015, hein, Fábio Santos? Que time bom? Mano. Cara, 2015, eu tô, tô pra te falar que foi o. Um, se não foi o melhor time da minha vida, foi um do, dos melhores, assim. E depois, o Corinthians 2015 ganhou o brasileiro de lavada, né? Mas pra mim o time do primeiro semestre de 15 É ainda melhor do que o do, que do segundo guerreiro. Que tinha o Guerreiro, tinha o Sheik Não, eu jurei que aquela Libertadores Que a gente eliminado ganhar. pelo Guarani, né Que foi um pecado aquilo também, né Os caras foram expulsos em casa também, responsáveis Quem foi? Eu <laughs> e o Jadson <laughs> Mas ali quando vocês foram expulso não foi hum, só para dar uma bota? Só pra tipo, ah, tão perdendo, toma uma aí Filhas da puta <laughs> Se eu tivesse o VAR eu não tinha sido expulso que meu lance não foi pra, pra expulsão foi um lance assim que eu chutei a bola e o cara achou que eu tivesse dado a solada assim, mas. Eu não chego foi, a tirar. Maldade. Não, eu chego a tirar o pé, nem pega no cara assim. Nossa, num momento desse, numa, numa situação desse, jogo assim, expulso. Nossa, você deve estar ficando Ah, é mó tá louco. Triste isso. no vestiário, aí parece que todo mundo tá te olhando, sabe? Parece você tá aquela cara assim, é. Mas a gente perdeu o jogo lá na, no jogo de ida, já tinha sido ruim, a gente perdeu 2 a 0 lá, se eu não me engano. Gol de falta, que nunca vi. Aquele... E aqui a gente tentava fazer o gol, a bola e não, que que nada, não que entra. Aconteceu? Ah, cara, são coisas que do futebol. Tem não coisas tem que, que você não consegue só. explicar, velho. Tem coisas que são Mas dia aí, ruim. Conseguimos ser campeão brasileiro. Caralho, que campeonato. O Renato é. Augusto dava seis canetas pro jogo. O Renato jogou demais esse ano, tá louco? Irmão, onde que ele tava que eu, quando juro, porque eu não conhecia o Renato Augusto, né? Tia, lembro dele vagamente no Flamengo quando começou. E aí depois quando o Corinthians dá a repatriada nele em 2013 ali, 14, se 13, não me 13. 13, né? Nossa, aquele gol contra o São Paulo também, credo. Eu vi ele jogar, falei: "Que esse cara, mano, onde que ele tava, um pelo amor de Deus?" Veio. Só que ele se machucava muito, tadinho. Caramba, você chegou com. Vocês é muito brother. Foi nessa é. época que vocês viraram muito amigo. É, ele chega em 2013, depois do Mundial, quando a gente ganha, dá 2013, e em janeiro vem o Gil, o Pato e o, o Renato. O Renato vem do bar Leverkusen, ele vem do Flamengo e vai pro bar, né? Acho Carai, que, que, que fica... dinheiro era esse? Fica quatro. Gil, o Pato, o né? Renato Augusto. Tô então, te falando, você é campeão da dinheiro, pô. Traz dinheiro. E. Aí é, tem o A do Shake, que é boa pra caramba. Por o Shake sempre foi muito responsável com tudo, vocês conhecem o Sheik <laughs> E ele, a gente foi, chega para fazer a pré-temporada de 2013, campeão do mundo. Vem fazer a pré-temporada de 2013, eu falei, pô, o apresentação dia 12, ele vai voltar em março, do jeito que ele é. <laughs> né? E ele pode. É, ele, porra. Aí beleza. Ele chega, os primeiros treinos do Sheik, assustadores, irmão. Pô, puxando fila e volta, não sei o que. Eu falei, o que, que tá arrumando? Tá diferente. Viu? Tá diferente. <laughs> aí beleza, pô, aí dá. Aí viu uma semana, ele já, pô, já começou a ficar com o corpo molinho, aí vai, já dá uma atrasadinha. <laughs> voltou a seu shake. Vai, vai voltou a ser o shake. Eu falei, e é arrumou? Ele falou, achei que o pato ia dar mais trabalho. Ele falou. <risos> <risos> Ai, filha da puta. <laughs> ele falou o Guerreiro fez o gol do Mano. título. Os caras não vão tirar o guerreiro do time. Nossa. Contrataram o pato. Ele falou, vai sobrar para mim. Ferrou. Aí falou que com 10 dias ele falou: ah, não, não vou sair do time, tá não. Aí boa. voltou a ser o shake. Tá de vai, vai, vai. Caralho, que. E o, foda. Renato, e o Renato tá nesse time. <risos> <risos> obrigado por essa. Essa foi foda, obrigado. <laughs> Não, tá suave, tá, tá suave, suave sabia, cara. Eu sabia, tá tinha que... alguma coisa, você tava assustado com alguma coisa, eu te conheço. <laughs> eu te conheço. Nossa, o Renato Augusto ele chegou jogando muito, teve as lesões, mas ele em 2015 engrenou, né? É. Ele e o Jadson também. Tá meio... E essa, tipo, o Renato apresenta em 2013, cara, com uma semana parecia que a gente já se conhecia há 20 anos, tá ligado? A gente já fechou parceria na primeira semana, velho. Aí já não se desgrudava mais. Vocês concentravam juntos? O Renato 2013. É, porque aí ele chega em janeiro e o Paulinho vai embora no meio do ano. Aí a hora que o Paulinho vai embora, a gente já começa a concentrar junto. Caralho, isso deve ter... faz muita diferença. Faz pra caramba. Tanto que agora, quando eu volto em 2020, aí eu comecei a concentrar com o Cássio. Vixe. Aí, beleza, tô concentrando Como que é que com, você o com o Cássio. com o Cássio? Ah, é de boa. Mas não tem uma resposta, assim, você olha pro cara, o maior ídolo do clube, assim, você fala assim, eu não posso fazer nada. Não, eu, eu faço qualquer coisa, então, comigo não tem esse negócio não, pô. Mas eu faço na brincadeira, eu dou risada, faço a merda e dou risada. Ah, tá, vai, vai. <laughs> é fácil. Mano, Caça... quer, cara, eu sou casado há 18 anos. Imagina que eu não vou saber concentrar com os malucos. Nossa, vai, é verdade. Tá louco, pô. Mas, Mas faz... o, o Cássio, eu falo dele ser bravo, eu falo assim, no jogo, para ganhar, como que ele é esse cara, assim? Porque ele parece ter, tipo, muito o espírito, tipo, mano, vamos ganhar tudo. É, ele é sério, as pessoas respeitam muito ele, assim, os jogadores, os funcionários respeitam muito ele, porque tem uma maneira de de se impor, assim e, e é um, mas é um cara que tem um coração animal, ele ajuda todo mundo dentro do CT, cara, e, e silencioso assim, sabe? Não precisa, eu fico sabendo pelos outros assim, pelos próprios funcionários assim, mas é cara. um cara que ajuda todo mundo dentro do CT, os jogadores, o que ele falou tá falado, esquece. Só que, pô, eu tenho uma ligação com ele muito forte, né? Então, tipo assim, comigo já é outra, outra história. Eu não conheço só o Cássio, o capitão. Sim. Eu conheço o Cássio, Cássio Brother, Cássio Brother ali, Caraca, então. A gente tinha uma resenha muito boa, tem uma resenha, uma resenha muito boa. E quando o Renato é contratado em 21, ele já fala já. Hein, cai do quarto. O caso fala, né? Cai do quarto. Cai do quarto. Aí eu falei, não, tá maluco, Cassião. A gente, vou, vou ficar junto com você, pô. Mas já tinha falado pro Renato, Renato, é nóis, cara. <laughs> Aí o Renato eu falei, Renato, vamos fazer o seguinte, porque no CT concentra sozinho. É, são quartos individuais. E quando viaja, quarto duplo. Então eu falei assim, Renato, vamos fazer o seguinte. No CT, que é quarto sozinho, a gente concentra junto. Na viagem eu concentro com o Cássio, fechou? Ele falou: não, a gente vai concentrar no CT e fora. Eu falei: tá bom. <laughs> então você vai lá com o Cássio. E aí? Aí ele falou: com o Cássio, o Cássio tá maluco, pô, pode levar essa merda aí contigo, pô. <laughs> e o Cássio foi concentrar com quem? Aí o Cássio a gente concentra com o Gil, ah, porque eles são parceiros eu... também. Nossa, mas imagina, tem que chegar e falar assim: Ô seu Cássio. <laughs> Será que você pode sair do quarto, Vou pedir o divórcio? Caso, <laughs> vamos pedir. Eu tô aqui para pedir o divórcio, tem conversação. Não quero nada, não quero metade do que você tem, nada. Só para eu poder. Mas é, é os jogadores que escolhem isso, ou é o treinador. Como que funciona pra escolher dividir? Não, quarto? os jogadores hoje escolhem. Na, na minha época não, não, não escolhia não, mas. É até melhor hoje é que, né? que escolhe. Jogadores ah, escolheu... é melhor porque pô. Foi o que você falou. Como é que você vai concentrar com um cara que acorda meio dia se você acorda às oito? O cara dorme às três da manhã, tu dorme às 11 Aí O cara gosta da TV, gosta de ar-condicionado. E eu e o Renato é tudo parecido nessa parada, tá ligado? Então a gente tem os mesmos horários. A gente dorme no mesmo horário, acorda no mesmo horário, gosta das mesmas paradas na TV, ar condicionado, então meio que calha, pô. Tá Aí fácil, vai agora é bem é mais fácil. simples. E além do, do, da equipe ali de você estar concentrado, vocês levaram essa amizade imagino, pra fora, é, pra família. É, é. Porque eu vi, eu tava contando pra você, né, o vídeo de despedida, o quanto ele tava emocionado, mano. É. Nunca tinha visto ele daquele jeito. Ele não é, conseguia falar. É, ele, ele, ele é emotivo já pra caramba, né? Ele fala, pô, tu é muito frio, tu não chora. Eu falei, não, eu posso até ser frio e não chorar tanto igual você, mas tu também tu chora por qualquer coisa, <laughs> pô. <Entretanto risos> dia a gente tava assistindo um filme uma vez na, na concentração, aí o filme meio triste, assim, no final, né, Maria? Pô, assistindo o filme na moral, aí sabe quando você começa a escutar? Um... Aí eu só fiz assim, eu vi ele meio que tentando se esconder. Eu falei, irmão, ele falou, fala, eu falei, tu tá chorando? Ele, pô, nem chorar escondido mais, pô. <laughs> O que é isso, cara? Tu tá vendo o um filme, tu tá chorando, pô, calma, cara. O cara é muito emotivo. Muito emotivo. Nossa, que o que ele joga. Mas, essa, mas essa semana ele viu, assim, o que eu passei, assim, porque é foda, você parar de jogar não é fácil, né, cara? Então, tô essa decisão, então ele meio que acompanhou tudo isso, aí as homenagens dentro do CT. Porra, você já devia ter aberto muita coisa pra ele Já falei também. muita coisa pra ele, a gente meio que, o ano que a gente passou foi difícil pra caralho, ele viu o quanto foi complicado, ainda mais pra mim, né, do que, do que pra ele. Então chegou agora assim no final, velho, aí. Aí desabou. Se eu chorei pra caramba, ele chorou o dobro, né? Nossa, chorou pra caramba. ele falou, né, pra mim, eu sabia que eu vou parar duas vezes. Você parando e na minha é, vez. Isso é. é foda, né? Pô, essa frase ficou bonita pra caramba, ficou né? E muito... ali na hora, é engraçado que quando você tá sendo homenageado, as pessoas estão falando pra você, tu não tá escutando porra nenhuma, né? Tá numa tu confusão. Tu só tá olhando, você tá tão concentrado aqui que eu não lembro de nada. Eu só fui ver realmente o que as pessoas falaram. Assistindo o vídeo. É. Aí que eu vi, eu falei, não, foi, foi bonito pra caramba. E no dia seguinte, aí chorei pra caramba. Isso foi na véspera do jogo de despedida. Que aí as crianças foram lá, toda minha esposa, enfim. Foi lindo, mano. Aí no dia seguinte, eu botei meu telefone pra dormir, modo avião lá, né? E pô, eu acordei. A hora que eu acordo, mensagem pra caramba. E já tinha uma mensagem da minha esposa com o link que tava num no, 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 no site que a, as crianças tinham escrito uma carta pra mim. Ufa. Aí eu começo a ler a carta, ah, chorando pra caralho também já. Eu falei, ô Renato... Aí ele fala, falei, tu já leu a carta das crianças eu já? Ele falou, ah, não vou ler essa coisa, não, pô, tá maluco? Eu não aguento mais chorar, não sei o quê. outro, de novo, olha que eu tô escutando ele. Ah, é muito louco. Porque, tipo assim, é um ambiente muito difícil também, né? O do futebol é muito gostoso virar jogador de futebol, imagino ter sido seu sonho, mas é um ambiente muito difícil quando também vai pra um grande clube. Ainda mais esse ano que foi difícil pra caramba. É. Como é que fica pros mais velhos, você, o Renato, o Cássio, o Gil? Porque o Corinthians vem de um ano teoricamente bom, recuperado ali, porque a gente chega numa final de campeonato, podendo ter ganho. É. E tem a, a confiança de que esse ano seria melhor. O que, que foi, Fábio, que não foi? Foi o lance de muita troca de treinador. É, é, é difícil achar a resposta assim, Sim. sabe? Por causa que, que, tipo, do jeito que começou, com o Fernando como treinador ali, a gente, a gente tinha criado uma expectativa muito boa, assim. Porque o Fernando se encaixava com o estilo de jogo da, da gente. Tanto que, para mim, as melhores atuações que nós tivemos foi no Campeonato Paulista. E foi com o Fernando como treinador. E a partir do momento que ele sai do time ali, aí a gente não, não, não conseguiu mais encaixar, assim. Saiu dos trilhos e não voltou mais. Mídia, é, o que falam, o barulho da torcida influencia muito, tipo assim, dentro do, dentro do, do time, assim, porque. Por exemplo, do Lázaro. Todo mundo. Foi até uma surpresa o Lázaro ter assumido é, assumida a te, o técnico ali, mas todo mundo depois estava fechado com ele. Quando a gente viu que todos os jogadores, pelo menos falando por mim. Uh -huh. Quando todos os jogadores compraram o barulho do Fernando Lázaro, eu falei assim, mano, porra, não tem coisa melhor. É. Só que aí logo ele já cai, entendeu? É. É. Influencia. Esse barulho do torcedor influencia, sim. É, porque aí, querendo ou não, a diretoria ela tem que tomar alguma decisão e ainda mais no Corinthians, quando o barulho começa a ficar muito grande, fica insustentável, ficou assim para o Silvinho e ficou um pouco assim para Fernando, não chegou no Fernando o que aconteceu com o Silvinho, Sim. eles cortaram esse caminho antes, aí vem o Cuca, aí deu aquele bololô todo do Cuca, que eu acho que eles não imaginavam que ia dar aquela repercussão toda e foi muito desgastante para o dia a dia nosso, é, da situação em si, que a gente não sabia do que tinha acontecido e viu o, a semana que o cara passou lá com a gente, de sofrimento, enfim. Aí vem o Vanderlei, que, que para o que a gente estava precisando naquele momento, ele foi importante de, de segurar a pressão, de bater, ele assumiu muita bronca realmente. E terminamos com. Aí teve o Danilo nesse meio do caminho ainda, que fez um ou dois jogos, Sim. e terminamos com, com o Mano. Isso influencia demais, cara, porque não trocou só treinador. Troca preparador físico, troca auxiliar, e cada um pensa futebol de um jeito. E a hora que você tá jogando de uma forma, o outro perde pra você jogar desse jeito. Nossa. E é como se você, por exemplo, assim, é como se você tivesse, vai, caminhando, tô. Vai. Que o Luxemburgo pediu tomou 80%. Agora não. chegou esse novo, é como é. se te voltasse pro zero? É, cara, tu tá numa estrada e o cara fala assim: ó, oh, pô, que você pode dirigir 80 km por hora. Aí vem o outro e fala assim: nossa, você tem que dirigir a 120 Em outra estrada? Outra estrada. Não, agora você tem que dirigir do lado contrário do lado direito a 70 por hora. Cada um pede uma coisa e você fala: o que, que é o certo? Cada um entende futebol de uma maneira. Futebol não tem uma, uma ciência exata ali. Porque todo mundo já ganhou de várias formas. Então, Mas como isso... é que você não vai escutar o mano? Como é que você não vai escutar o Luxemburgo? Como é que você não vai escutar o Kuk? Cada um pensa futebol de uma maneira diferente. Isso vem da torcida ou do próprio time? De tipo assim, Eu... tá acontecendo alguma coisa, já troca o técnico logo. Eu acho assim. que o ano pediu isso. Eu acho que na ideia do Duílio não, não era para ter tantas mudanças assim. O ano pediu isso, que as coisas não se encaixaram, o time não respondia positivamente e foi ficando perigoso. No Campeonato Brasileiro a gente correu o risco sério aí de. De rebaixamento. Então teve um momento que a hora que viu começou a ficar perigoso e time grande, a hora que tá lá embaixo, para sair depois é uma luta do caramba. A gente não tá acostumado a jogar lá embaixo, né? Diferente de uma equipe menor, que ela tá acostumada. Ah, é ela tá no lucro se ela se salvasse cair, caiu. Era o cara tava brigando. Mas um Corinthians cai numa zona de rebaixamento o Santos aí, cai numa zona de rebaixamento para sair. Você viu, você viu o dia meu do Santos? Deus. É pra sair não sai, meu irmão. E começa a dar tudo errado e você chuta a bola, a bola vai na trave e não entra. O outro cara faz qualquer coisa e é gol. E a torcida é desesperada. A torcida é desesperada. Então foi, foi um ano complicado, assim. E os mais velhos sofreram. Apanharam mais, que é natural, que, que, que a gente tinha uma lacuna muito grande, né? Tem jogadores muito jovens e jogadores muito velhos, experientes no caso. E esses jogadores meio de idade que a gente fala que é o auge da carreira, a gente tinha muito pouco jogador nessa idade, de 25 a 29 anos, ali 30 anos. Então a responsabilidade era mais dos mais velhos, não tinha nem por que jogar tanto nos mais jovens, até porque é tudo novo, óbvio que eles têm a responsabilidade Sim. deles. E a gente assumiu essa, essa, essa condição realmente. Só que a gente falava, puta, vai ser um aninho só, um, um meizinho apanhando, daqui a pouco as coisas clareiam. E não clareava, irmão, foi o ano inteiro. Apanhando, apanhando, Formando. apanhando, apanhando. Então esse ano foi muito desgastante, assim. Então a gente dividiu essa responsabilidade entre a gente ali, uns mais, outros menos, né? Uns um suportam mais, outros menos. Um, um, lidar, um lidar melhor com a crítica, outro mesmo. Mas realmente foi um ano muito difícil. Eu queria saber, irmão, do que você também pode falar, com certeza. Porque, assim, a gente, o torcedor, os jogadores, também passaram por um momento muito difícil. A gente fica tipo, porra, mano será que não vai, será que não vai, você sente que vai melhorar, o que, que você acha que precisa para melhorar, do que você pode falar pra gente, porque tipo, o jogador fica, o torcedor fica atrás dessa esperança porque a gente também não quer tá vindo dos, dos tempos uhum. tão difíceis a gente também não quer desapegar do time só que às vezes você vai olhando assim, você tipo, ah vai se foder tá... é. e, e eu acho que vocês entendem isso é uma, da, uma das coisas que a gente ficava mais chateado de escutar assim, eu escutei bastante, que a gente ficava ah, os mais velhos eles decidem as coisas dentro do, do clube isso era a maior mentira porque a gente tentava resolver o BO para deixar o problema menor. Se, tipo se... panela. É, usavam muito essa, essa palavra, né? E cara, só tem cara do, do bem ali para caramba, tipo caso um cara faz mal para uma mosca, velho. O Gil você não escuta a voz dele. O Fagner gente finíssima, só dentro de campo que ele machuca um pouquinho <laughs> os amiguinhos. Graças a Deus. É. Pô, eu e Renato pô tá maluco. Você né? já falou um? Calma Fagner. Vou... O dia e ele fala que ele é perseguido. Eu falo, tá maluco? Nunca fez nada aí pros caras acharem que você é perseguido. Tá maluco, pô? Você é mó de boa no campo. Tá mó de hein? boa aí, pô. Ele fala, se fosse eu, os caras já tinham me expulsado. Eu falei, não sei porquê, né? <laughs> um anjo! É, você é super tranquilo. Esses caras pegam no pé de cada um. Esses juízes são complicados. E aí, quando eles falavam é isso, a gente ficava chateado pra caramba, meu. Porque, tipo, a gente nunca fez nada pra atrapalhar o clube ou achar que... que que era maior que o, que, o, que o clube, que o torcedor, que a instituição, muito pelo contrário. A gente abriu mão de muita coisa esse ano e sofreu pra caramba pelo ano que o, que o time estava passando. E do ano que vem virou uma incógnita, na verdade, né, cara? Mudou a diretoria, a gente não sabe o que, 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 que vai que acontecer. Acontece. Eu não conheço o novo presidente, o novo diretor. Tá, mas com, eu torço. tá com uma esperança, assim, ali interna, tá? Tipo, como que tá a vibe? É, eu, cara. Pior que esse ano, eu acho que vai ser difícil, assim. E eu acho que essa primeiro ano é... essa reformulação, ela precisava, ela era necessária dos jogadores. É, não sei nem se é, essa é reformulação, de repente, é, uma recomposição, talvez, trazer peças novas, entendeu? Mas seria interessante ter jogadores também que entendessem o clube para passar essa mensagem, porque o Corinthians é diferente, cara. Pra transicionar, né? Para fazer essa transição, entendeu? E, e eu não sei se quem quem vai ficar vai conseguir fazer isso. Torço para que sim, para que apareçam novos jogadores, novos líderes, assim, no caso, é, entendeu? O falou que Gil não fica, Juliano, acho que o próprio Renato também é, então não É, então, se, se, sai, se sai eu, sai Renato, sai Juliano, sai Gil, já são quatro caras mais velhos que, querendo ou não, passa essa, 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 essa tranquilidade para os mais jovens, sabe? Então tem que contratar jogadores interessantes nesse sentido, não só dentro de campo, mas para fazer esse papel fora. Porque no Corinthians necessita desse, desse, desse tipo de, de jogador. Mas eu confio muito no mano, assim, para montar elenco, sabe? Que é um cara inteligente de, de mercado. Ele consegue fazer contratações boas, contratações baratas, entre aspas. E vamos ver. E torcer para esses jogadores que estavam ali. Se, se, não sei se o Michael vai ficar, que é um cara que já assumiu uma postura diferente. O Yuri, por mais que seja, seja jovem, ele vai ter que assumir um papel um pouco mais diferente dentro do, do elenco, entendeu? Torcer pra esses caras assumirem esse papel para ver se consegue ter um ano melhor. Hoje, é o que eu vou comer a mente do Gabigol, irmão. 7 horas da noite. <laughs> Pode vir Augusto Melo com o contrato. Se quiser eu, dar... eu fico aí pra... eu espero um pouquinho aí para ajudo o Não, já, vale, já tá preparando o um contrato e tudo já aqui. Ele tava tá tô... ontem curtindo Já continu... recebi recado do torcedor do Flamengo falando cuidado que vocês vão ficar falando pro Gabigol para tirar o homem de lá, que vocês vão apanhar quando ele... Não Tem nada a ver, irmão. Os carioca cuida do Rio, <laughs> aqui... eu cuido de cá. <laughs> aqui, gente. Não, ontem ele tava Pelo lá, lá de curtindo o festival lá na Arena Corinthians. Abigô. <laughs> Abigô. filha da potinha de bermudinha de, de Ela no tardezinha que já vai ser na arena Então, também. dia 17, vamos estar tá lá. O que, ele vê, ele já que, tá que você acha disso? O que, que você acha disso? Do tardezinha, eu gosto <laughs> pra caramba. <laughs> Inclusive, Thiaguinho, é um <laughs> dia 16, eu tô aí. Você vai lá? Vou prestigiar. Então claro. ah, Então tá, então tá a amizade você é tudo? Maluco, é. Não, mas além amizade da. Amizade é tudo, porra. Além tá da tardezinha, o que, que você acha disso que a gente tá falando aqui? Gabigol no Corinthians? É. Cara, eu, eu gosto da ideia. Eu cara. também, eu gosto. também eu gosto, gosto da ideia. Mano. Eu, gosto eu da também gosto, mano. Eu sei que os flamenguistas não devem gostar muito, mas é. Eu mas gosto. aí. Cara, eu acho que ele já fez coisa pra caramba. Ele vai ser ídolo eterno no, no Flamengo, né? Os números provam isso, os títulos, as conquistas. Mas se ele não tem o objetivo de jogar fora do país, tá feliz no Brasil, quer mudar de ar, pensar em alguma coisa diferente, eu não vejo outro time pro Gabigol. Tem lugar, não lugar melhor, Fábio Santos? Não tem, cara. O Corinthians é... E pelo que eu vi aí, que eu tenho acompanhado, o Corinthians meio que já abraçou. O torcedor corinthiano que eu já falar, meio torcedor... que abraçou. É, o torcedor parece que ele tá tipo assim, mano, é, é, é Nós viu? Se quiser vir, vem, vem, que vão quebrar tudo. Cara, eu não vou ganhar um real falando isso. <laughs> Tô fazendo mó função pro maluco vir pro Coringão. <laughs> e nada. Mas faz parte, ó. Ah, mas pena. uma coisa é certa, eu falei pros caras. Okay. Próxima reunião, se Deus quiser, não vai ter. Do torcida do Corinthians, eu, eu vou estar tá com a torcida comprando os malucos lá. <laughs> só pra ver qual é que é, que tá do outro lado, sabe? <laughs> e aí, tio, vamos correr, Já fez não? quantas reuniões? Ah, esse ano eu vi os caras mais que a minha, minha família, meu pai, assim. O <laughs> que que eles falam? Tipo assim, abertamente. Essa é uma dessas... Que eu falei da homenagem, ah. tu tá lá só que não tá escutando nada que eu tava falando, <laughs> tu tá tão tenso, irmão. só assim, pro sexo que esse cara vai me bater, será que ele vai fazer o que? Você tá tão tenso que você fica assim, mas é cobrança, cara. É cobrança. E aí, seu Fábio Santos, nossa, imagina, irmão, Deus o livre. Na hora que eu vi, se eu vi as regatinha preta vindo em direção, ah, <laughs> lá vem, ah, não, mas gente. mano, é foda né? Porque tipo assim. É só com o Corinthians que rola essa parada, porque é realmente é o time do povo, é. né? Ficou uma situação, tipo assim, mano. Não tem muito o que fazer, nós temos que ouvir essa galera aí mesmo. E é eles também, mano. É. é e, ali ele, e, e ali ele já tem esse costume, né? Não sei como vai ser dessa próxima gestão. Mas a outra gestão, ela tinha esse relacionamento um pouco mais aberto com, com, com os líderes da torcida, né? E a gente sempre vai três quatro caras lá conversar com eles escutar o que os caras têm para falar a cobrança o que tá incomodando o que não tá vocês incomodando vocês conseguem conversar também conversa, falar conversa conversa a gente tem que passar o nosso lado também às vezes quando a gente fala os caras até conseguem entender o nosso lado porque o torcedor hoje ele tem ele tem eu digo hoje porque antigamente acontecia muito isso realmente jogador que fingia estar tá machucado para não viajar é, tomava cartão vermelho para ficar suspenso para não ir em tal lugar Cara, hoje eu te garanto que isso é, é muito raro de acontecer. Hoje o, o jogador está muito mais profissional. É, quando ele perde, dificilmente ele vai sair para uma balada. Então, antigamente, nego saía, estava nem aí. E o torcedor ele tem essa ideia ainda daquele jogador antigo, jogador vagabundo. Então, tu tem que explicar para ele que é uma nova geração, não tem mais esse tipo de coisa, tem comprometimento. Quando a gente perde, a gente sente, a gente não quer perder. Porra, eu tenho, eu vou chegar em casa e meu filho não tá chorando. Então tem uma série de coisas. Vocês não acham que a gente perdeu aqui? Ah, a gente tá feliz que ah, os caras é, cara têm a ideia uh -huh. que, pô, você ganha mil, não sei quantos milhões para e acha que sofre mais do que você. Não é assim que acontece, entendeu? Mas ó, quero tirar o chapéu aí. Joga em mim essa câmera, Alex. O maluco do América Mineiro que foi para Disney, caralho, genial. Você é gênio, gênio. Qual gênio. foi esse aí? Mano, o... cara, mas eu posso, posso fazer só um, um adendo, um, um adendo. Por favor. O campeonato terminaria dia 3 de dezembro. Sim. E foi pro dia 6 de dezembro. Ah, não, aí já, não, nós sabia disso. E ninguém consultou ninguém, irmão. Então, ninguém per... perguntou pra ninguém. Então, quem... A CBF mudou as datas do, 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 do campeonato, falou assim, ó, o campeonato ao invés de terminar dia 3, vai acabar dia 6. Que tinha gente de só, passagem a gente comprada foi comunicado. dia 4, então? Ah. Os caras já tinham comprado passagem pra todo mundo, pô. Aí quem conseguiu trocar, trocou. Quem não conseguiu não trocar, não trocou. E, e quem ligou o foda se foi? <laughs> Não, eu amei. Tipo, aqui, ó, o, o América Geraldo Mineiro ligou e foi, tio. Ame... América Mineiro <laughs> rebaixado. Desculpa, Falta... América. Meu. Pelo Amor de Deus. Falta... Todo <laughs> respeito, é porque. Faltando uma rodada pra acabar o campeonato, ele postou no story assim, ó, na primeira classe. Partiu Disney. viado. <laughs> Caralho. Caralho que foda. Eu olhava meu Instagram e ria. Eu falei, nossa, sensacional. Que alegria <laughs> sensacional. É, ah, porque, porque é hoje em bom, dia os jogadores os são outros. mais de boa mesmo. Eu acho que é isso, os jogadores ou mostram menos. Não, eu, eu acho que são bem mais de boa. Por que você foi pro Cruz Azul, irmão? Ah, fui, eu fui convidado, na verdade, a me claro. retirar, né? Eu queria muito que você continuasse. <laughs> você também, né? Eu também, queria muito continuar. Só que meu contrato era até o final do ano e eles não tinham feito nada de proposta de renovação. E eu fui falar com eles ainda, falei, cara, eu quero ficar me faz alguma proposta, os caras, pô, não posso fazer, porque eles sabiam, qualquer coisa que eles fizessem, eu ficaria. E Também que não te queria. É, eles queriam abrir espaço para outros jogadores. E... e aconteceu. Aí eu fui. Fui pro Cruzeiro. Mas do sua novo. vontade sempre foi de voltar? Sempre, sempre. Isso sempre é maluquice, voltar. né? Eu acho que quando é. rola uma identificação, dificilmente já estava, já estava quantos anos, Fábio? Quando eu voltei, 35. Não, mas quando você ah, saiu Quando eu, eu fui pra resto. lá, tava com 29. Então, Aí eu fico um ano no México e vou pro, pro Atlético Mineiro, né? Aí no Atlético eu fico quase cinco anos. Isso que falar isso porra. Vir. É, eu fiquei bastante tempo no Galo. BH é bom, né, Mítico? BH é bom demais. Bom demais. É bom, né? É bom. É nesse sentido não, não. que não, falaram, não, não, não. Né? Não, de Deus, não, não mas... é porque eu morei em Uberlândia. Então ah, eu, eu conheço bem a torcida do Atlético. É. Não, BH é bom pra caralho. Eu agora. acho que o Atlético Mineiro é tipo... Mano, é tipo... Corinthians e Flamengo, e Atlético Mineiro, assim de é, torcida, as é, torcida mais foda é, que eu é. já tive o prazer de ver e falar, caralho, que torcida é essa do Atlético Mineiro, é assustadora de foda assim. Tá é, ligado? Eu gostei, eu gostei muito de jogar em BH assim, os anos que eu vivi lá foram, foram bem bacanas assim, minha família se adaptou super bem, fiz amizade pra caramba lá, tenho um amigo até hoje de de, é de bom, Belo Horizonte, mano. Mineiro é muito legal, cara. Eu tenho boas lembranças de BH. Você lembra de outros jogos que você fala assim, a torcida do Corinthians meio que ganhou esse jogo? Porque isso que você falou foi, ficou muito na minha cabeça. Ah, cara, tenho, agora tem um exemplo não tão bom que a gente passou agora contra o Bahia, a gente perdeu de 5 a 1 em casa e os caras não grit... pôr fogo no ah, estádio. Não, não brincando. Durante os 90 cantando, cara, e tipo apoiando e cantando o hino do time e gritando. Aí a parada é surreal. E isso que eu falo os moleques lá. Que eu falo, cara, não perde isso daqui, porque eu já rodei um pouquinho, eu sei como são em outros lugares. Tem outros lugares que você tá jogando, o time tá mal no hino, o nego já tá vaiando no hino. Isso faz nem, uma diferença, eu... né? patramada já uh, começa. Filha nossa, da puta! Uh, já começa. E aqui não, por mais que os caras depois te cobra pra caramba, tu não consegue sair de casa... Tem uma série de coisas ruins, mas 90 minutos tu vai jogar tranquilo, cara. O cara é isso, vai não. te deixar jogar 90 minutos. Piores caras que você marcou. Se você vai se fuder, esse cara vai se, vai se fuder, mano. Ah, cara, tem vários assim, tem vários. Um que eu odeio marcar, odiava, era o Everton Ribeiro, cara. O Everton era insuportável. Porque ele, jogava, ele joga numa região onde fica difícil para tu sair para alcançar. E ele não é rápido. Só que ele é habilidoso e ele sai para os dois lados. Cara. Sabe aquele cara que vai parando e você vai. Pô, e a pastilha de freio já não estava tão boa a minha mais, né? O joelhinho. <laughs> e já vai. Ah, já, vai... Ah, já Que isso, cara. O Everton, é... o Everton é insuportável marcar. E tem os caras que correm para caramba. Eu lembro que tinha o um Maurinho, lateral direito. Você eu não sei se você vai lembrar que jogava, jogou no Santos, jogou no Cruzeiro. Eu fiz um jogo no São Paulo, na... assim que eu subi profissional. Cruzeiro 2003 era da Tríplice Coroa, né? Ganhou ganhava tudo no Mineirão e o Mineirão era aquela época que o Mineirão a grama batia aqui no, no, no um pouquinho <laughs> em cima do menisco da, da cartilagem do, do, do joelho a, bo... Caralho. Mano, a, a gra... bola só via a, a última hora a que você, porque você tava jogando você tinha que tirar ela do chão para ver a bola assim a grama alta para caramba cara o Maurinho corria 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 eu não aguentava mais marcar o Maurinho, irmão. Esse para mim foi o pior que eu corri. O cara que eu mais corri atrás era do Maurinho. A bola do outro lado ele correndo. foi isso, cara? Mano, será que é que assim? Que? Será que o profissional é assim? Eu vou lá. E você no campo, você era chato? De, de ficar não falando pro rival, tipo não. ficar barulhando, ficar tormentando ficava não, calado? Nunca discuti, véio, nunca discutia com ninguém, assim. Juízo. Juízo eu, juiz eu só era chatinho às vezes, assim, porque você tinha que ir lá cobrar, assim, que senão tem uns caras que. Monta. É. Que apita o jogo, aí eu fazia essa função do, do chato, de ir lá reclamar. Às vezes nem precisava reclamar, mas ia lá reclamar. <laughs> que é importante, isso faz diferença. Realmente não não precisando faz fazer. É, você tem, que, ir um lá, é, tem que dar é, um guia. fica muito tem... cômodo, né, pra, pro. Ó, pro, pro, pro juizão. E já que tá muito cômodo isso aqui, antes de eu encerrar, eu queria que você escalasse. Nossa, ele sempre faz isso, ele sempre fode o jogador. Do Coringão? Não, um, um, da minha carreira. Da sua carreira. Lateral esquerdo você, pô, você mais 11, mais 10, no caso. Não, eu, eu, eu fico no banco pro Roberto Carlos se, se, se deixar o Não, não, não. Matar. Roberto Carlos vai comer banco. Vai, vai. tá bom. Caraca, meu É difícil, meu irmão. né? Todo mundo que eu fiz isso, todo mundo, ah, Tem amigos. uns que tem uns que meus amigos, deslizam. quero nem saber dos amigos, irmão. Goleiro. <laughs> Cássio Ramos. Ufa. E o lateral mas, direito. E, e posso, posso colocar e, e, e mandar um abraço pro Sky? Cássio Ramos no gol, o um abraço vai para quem? Abraço vai para Vitor, que eu joguei no Grêmio e no Galo. E Rogério Senne, que é um fenômeno de, de, de goleiro também que eu, que eu tive na minha vida. Mas foi é, sacanagem. Mas, Rogério, ficou de terceiro goleiro, viu? Não terceiro necessariamente, né? Ah, <laughs> tô zoando Lateral direito. Lateral direito lateral direito. <laughs> Nossa, Wagner. Monstro. Um abraço para Alessandro e um abraço para Cicinho que jogou muito Puta também que no que São Paulo. os abraço ficou bom, hein? Cicinho ficou, jogou muita bola no São Paulo também. Jogou. Só dupla de zaga. Dupla de zaga. Seus <laughs> <laughs> parceiros ali, vai estar com você. Rever, caralho. Rever. E Mano, você pegou uma zagueirada boa. Peguei. Só que minha memória não é boa. Eu peguei zaga boa. Tem Chicão. Tem Gil. Balói. Gil Balói. Gil Balói. Gil Baloy, meu parceiro. Esse é meu, esse é meu bruxo. Sofreu tanto comigo esse ano que eu vou dar essa moral pra Gil... ele. Vai pegar uma seleção no final do ano, Ufa. vai. Gil. Lateral esquerdo é você. Um abraço pra Lugano, Rodrigo e Ed Carlos, meu parceiro. Pô, Lugano. bom. Caralho, bom. ele falou o trio de zaga ali do campeão é. mundial, filho. Aí, beleza. Vai ser 4-4-2 4-3-3. 433 Seu volante Meu volante Vale te dar contenção, irmão tem que... Aquele que você falava assim Esse aí eu posso até ficar lá Que não tem problema, e guarda tudo aqui Meu volante Não, mas eu não vou botar esse aí Não? Não Eu vou ter que botar outros que estão na frente um pouquinho Então fala Eu vou botar Chico Elias Monstro Caralho E José Paulo Paulinho Elias e Paulinho então vai ser um armador só. É. Quem Cara, é? Ou esses dois correm pra caramba também. Se não, gira. pelo amor de Deus. Tô com dó do Hever e do. Tem como eu é dei do Gil. <laughs> Vão subir pra caralho. Elias Paulinho. Eu vou de 4-4-2, que eu vou botar dois 6 <laughs> Quem são esses dois meia? Me, me ajuda, meia. ajuda, filho. Reinaldo Augusto. Ah, tá. Ele ia ficar e mal... volante, eu tenho que mandar abraço pra Ralph, né? Puta, que pariu. Ralph. Bebe pouco. Ralph. E. <laughs> meia. Reinaldo Augusto e Doga 10. Puta! Ó, oh, caralho! Pariu. Aí sim, viu? Dogas, Dogas, meu parceiro. Mas tá um time da cachaça do caralho. É, mas é sempre assim. A gente é... vai jogar tudo aposentado. <laughs> vai jogar pouquinho pra depois. da cachaça da fumaça. E os dois atacantes? Com um abraço grande pra Danilo também, né? Na meia. Nossa senhora. E mais algum? Hã? Não, mas esses caras. é não é. <laughs> aí muitos, muitos abraços para Kaká, Ricardinho, esse pessoal, assim. Jogou só um pouco também. É. E ataque? Hum, aí eu quero ver. Ataque tá, vai dar merda. É quem te gloria. Quem se fala. tem, aqui é, esse tem cara que, que te levar te... os parceiros, velho. Que. Porra. Ata... Puta, eu joguei com muito nove bom, cara. Eu joguei com o Luiz Sabiano, eu joguei com o Fred, eu joguei com o Adriano. Nossa. Eu joguei com. Ronaldo, Credo. mas eu não vou colocar o Ronaldo, porque o Ronaldo é tipo entra naquela lista, sabe? De é. tá no jogo, vai estar é. tá no time de qualquer outro. É, ele lembro. vai ser o, o CEO da parada. Tá, Jesus. Exato. Ronaldo não vale. Então eu vou de me ajuda. <laughs> Você tá louco? É um eu vou jogador. de Shake, Guerreiro. Shake Paulo Guerreiro. Caralho, porra! Shake Paulo. Muito influência Um abraço apertado aí. nessa outra rapaziada. Eu vou esquecer de algum brother meu? Tem algum muito amigo do papai que eu não podia ter esquecido? Não, né? Se esqueceu, né, Tom? Então, Se esquecer, né? é... Né, então... Técnico, técnico desse time aí. Técnico Tite, com um abraço gigantesco pra Paulo É, que isso aí foi... foi pegou você e falou assim, vem cá, Esse meu é filho. meu pai com força. Nossa <laughs> Senhora. Só pra encerrar, tem alguma resenha boa com o Ronaldo? Ronaldo? Que ele falava assim... Porque o Douglas contando, que ele falou assim... Quando eu fizer isso, você toca no meu pé. Quando eu fizer aquilo, você joga na frente. Ele falou só isso. Aham, uh -huh, agora pode sair daqui. É. Isso na minha é maravilhoso. Maravilhoso. Imagina é. a confiança de saber que tem o um Ronaldo na área. É... É, você pode fazer qualquer coisa que, que dá certo, né? E o Ronaldo, quando, quando eu encontrei esses caras, era assustador, assim, porque ele e o Roberto, assim, eu via de criança. Para mim, o maior jogador que eu vi jogar na minha vida foi o Ronaldo. Pra mim. E o Roberto, para mim, o que o, eu brinco que o Ronaldo é pro mundo, o Roberto era para mim, né, cara? Então, como o <laughs> cara da, <laughs> da posição. Hora. Aí, pô, tu poder jogar com o cara, fazer físico com o cara. Puta que pariu! Esses caras, para mim, é sensacional. No meu ataque, sabe que eu esqueci de mandar um abraço gigantesco Quem? pro. Quem? meu irmão, meu irmão. Quem? Roger Guedes. Puta rapaz. que pariu! Sonho tá ele, dele jogar no o sonho dele, né? Pé, deixa ele lá. <laughs> Safado. Oh, mas antes de eu acabar eu queria falar. Você oh, tá <laughs> pensando o que você vai fazer agora, mas, mano, você na comunicação você é muito bom, você fala muito bem. Você não tem vontade também de sei lá. Comunicar? Ah, pode ser, cara. Pode ser. Vamos ver o que vai, que vai aparecer. Eu acho que eu não vou ficar muito tempo parado, não vou aguentar uhum. ficar muito tempo parado, realmente. E tomara. Tomara, vamos ver se aparece alguma coisa. Aí pra começo do ano a gente já. Mas já você tem vontade? É. Comentarias, TV, programa, essas coisas? Falar mal dos meninos pra caramba. Sim, você mano. tem muita sim, cara sim, de hora. manda muito bem com essas coisas, Com também, certeza. Cara. Eu queria falar mal do, um pouquinho dos jogadores que falaram mal de mim assim, sabe? Vocês <laughs> tipo, queria caras... direito de fala, né? É. Agora com os outros, eu, falo, eu brinco com os caras, tipo, os moleques assim, eu falo, vou aposentar, vocês estão fudido comigo. Eu tô tá fudido, irmão. Agora eu vou cornetar muito vocês. Não, quando você vê um lateral errando, eu fala, eu não errava. É. No Irmão. meu tempo. E de verdade. Caralho, suas batidas de pênalti impressionante. No trinco. Isso não. É, n -n não muito assim. É porque eu, se tem um momento que eu ficava confiante assim, era bater no peixe. Não me pergunte o porquê também. E eu treinava, e eu sempre batia três pênaltis, cara. Você fala assim, você batia dez pênaltis. No começo, de repente, eu treinava um pouco mais, mas agora no final, eu batia três pênaltis. Batia um cruzado, um cruzado, um chapado e um no reto. A bola que saia melhor do meu pé era onde eu batia no jogo. Às vezes o goleiro podia pegar o cruzado no treino. Só que se ela saiu bem do meu pé batida, eu falo, não, mãe, eu vou bater cruzado. Então eu já ia sabendo no jogo que o, o, que você o lado viu? onde eu iria Porra. bater, entendeu? Mas que o que eu mais meio. gosto é o aberto no ângulo. Essa Nossa, é bonita, né? Puta, essa, essa é legal. Que que foi? O quê? Contar o quê? O quê? Estão fofocando aqui na vida aqui. Ah não, os caras falaram que ele ia vir cheio de, de história, mas não quis queimar ninguém, não. O Douglas falou não, o dia que o Fábio Santos veio aqui, mas acho que você tá preservando os amigos ainda. É. Tá tudo certo. Apesar que todos eles estão solteiros, né? Separaram todos já. Sério? Só eu sobrevivi. Você é o último guerreiro. Último valente. Graças a Deus. vivo o amor, e né? E não vou separar mais, irmão, que agora tem que se dividir 50 50. Casamento. Não, que Agora é isso? não tem mais salário. Desempregado? Como é Nada. que eu vou dividir? Agora não. é o momento da união mesmo. Agora abraçou, abraçou, vambora. Graças a Deus é mesmo. Mais um boneco, então? Nada, vasectomia bem feitinha. Bem feitinha? <laughs> <laughs> Costuradíssimo. Sério, irmão? Poss... Inclusive, eu queria mandar o telefone para alguns amigos. <laughs> Jô. <laughs> Tchau, não é brincadeira, ficamos por aqui. Fábio Santos, tamo junto, meu irmão, curtiu? Muito, muito, vocês são sensacionais. Pelo né? amor de Deus, rapaziada. Boa, Deixa o like, se inscreva no canal. Siga o Fábio Santos em todas as redes sociais, cara sensacional, maravilhoso. E lembrando que às 7 da noite tem Gabigol ao vivo aqui no Podpah É isso, né, mítico jovem? É isso, dia cheio de muita alegria, perseverança e amor. Isso. Tamo junto, dignidade, dignidade dá, já. Dá, bate pau pro é, é, Fábio é, Santos é, aí. Puta, é,